Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. El cariño que te tengo no te lo puedo negar, se me sale la babita, yo no lo puedo evitar. Cuando Juanita y Chan Chan en el mar servían arena, como sacudí el jibe, a Chan Chan le daba pena. Limpia el camino de paja, que yo me quiero sentar en aquel tronco que veo, y así no puedo llegar. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. De Alto Cedro voy para Marcané, llego a Puerto voy para Mayarí. Je t'aime, mi amore, mi bébé, et elle est à la villa, tout match. Ne t'en veux pas, chérie. Je
quand un ami vivait ses midis confiants, nous aimons. It's easy to put people in boxes. There's us, and there's them. The high earners, and those just getting by. Those we trust, and those we try to avoid. There's the new Danes, and those who've always been here. The people from the countryside, and those who've never seen a cow. The religious, and the self-confident. There are those we share something with, and those we don't share anything with. Velkommen. Jeg kommer til at stille jer nogle spørgsmål i dag. Nogle af dem kan godt være lidt personlige, men jeg håber, I vil svare ærligt på dem. Hvem herinde i rummet var klassens klovn? Hvem er bonusforældre? And then suddenly, there's us. We who believe in life after death. We who've seen UFOs. And all of us who love to dance. We who've been bullied. And we who've bullied others. And then there's us, the lucky ones who've had sex this past week. We who are broken-hearted. We who are madly in love. We who feel lonely. We who are bisexual. And we who acknowledge the courage of others. We who have found the meaning of life. And we who have saved lives. And then there's all of us who just love Denmark. So maybe there's more that brings us together than we think. TV2 Denmark. All that we share. Muito boa tarde a todos. Agradecemos a vossa presença no primeiro seminário intercultural da Faculdade de Engenharia, uma parceria entre o iPoint, Intercultural Contact Point, e a Associação Espaço T. Viver no ambiente intercultural, conviver com diferentes culturas, desmistifica preconceitos, fortalece o respeito pelos outros, promove a inclusão e aumenta a criatividade e a inovação. No contexto académico, a pluralidade cultural contribui para a atração e retenção do melhor talento. No entanto, para que possamos atingir os benefícios da diversidade, é necessário mediar as diferenças existentes. O iPoint surgiu com o intuito de fazer essa mediação, acolher e integrar os estudantes internacionais de mestrado e programa doutoral, promovendo a convivência de todos num ambiente académico diversificado e saudável. Procuramos criar um espaço onde todos possam ser livres, diferentes e igualmente relevantes, quer para o seu desenvolvimento, quer para o próprio crescimento da nossa faculdade. E para dar início à sessão, chamamos o vice-presidente do Conselho Pedagógico da FEUP, professor António Augusto de Sousa. Senhor professor, por favor. Muito obrigado. Estamos suficientemente afastados, vou tirar a máscara para que me possam também reconhecer. Bom, eu queria começar por
para todos, em meu nome pessoal e em nome do nosso diretor, o professor João Falcão e Cunha. Desculpem, estou aqui com um pequeno problema, já está. Dirigir uma palavra de cumprimentos a todos os presentes. O professor João Falcão e Cunha, com grande pena, pessoal, não pode estar aqui hoje, tem outras atividades também profissionais que o impedem de estar aqui e, na minha qualidade de vice-presidente do Conselho Pedagógico, de membro do Conselho Executivo da Faculdade, da Direção da Faculdade, portanto estou aqui em representação da FILP, cumprimentando toda a gente que aqui está hoje. Isto hoje está a calhar mal. Cumprimentando, começando pelo Dr. Pedro Calado, Diretor Adjunto do Programa de Desenvolvimento Sustentável da Gulbenkian, à Dra. Cláudia Costa, da Câmara Municipal, Chefe da Divisão Municipal de Gestão de Rede Social da Câmara Municipal, à professora Amélia Lopes, que suponho que ainda não chegou, mas que também tenho todo o gosto em cumprimentar desde já, nossa ilustre colega, professora catedrática da Faculdade de Psicologia e Ciências da Educação, a colega Catarina Castro, a nossa colega aqui da FIEL, professora do Departamento de Engenharia Mecânica e coordenadora de mobilidade do mestrado integrado de Engenharia Mecânica. Também não posso deixar de dirigir uma palavra ao nosso corajoso moderador, ao Luís Henrique Vasconcelos, que é estudante de mestrado integrado de Engenharia Mecânica e é um dos membros fundadores da InterUP, uma associação que também nos diz muito e que aproveito para elogiar também, para cumprimentar com um elogio. Estamos sempre prontos a colaborar convosco, como com certeza sabes. Obviamente, a todos os docentes, a todos os técnicos, a todos os estudantes, a todos os participantes em geral deste evento, permitam-me também já agora um agradecimento muito especial, um cumprimento e um agradecimento muito especial às pessoas que mais trabalharam para ter este evento em funcionamento, quer às pessoas que representam a Associação Espaço T, quer às pessoas que representam o nosso e-point da FIUP, o Intercultural Contact Point, a doutora Ana Carvalho, a doutora Ana Pauperi, muito obrigado por terem organizado isto, as duas e toda a equipa, porque estas coisas não se organizam por uma ou duas pessoas, mas é sempre uma equipa mais larga por trás, que sempre faz, sempre ajuda. Bom, estamos no primeiro seminário intercultural da FIUP. O contexto é a celebração do Dia Mundial da Diversidade Cultural para o Diálogo e Desenvolvimento e eu gostava de pegar na FIUP como, de certa forma, um exemplo disto. Ora, vamos lá ver. Desenvolvimento. A palavra desenvolvimento, seja ele desenvolvimento em qualquer área, mas hoje em dia fala-se muito do desenvolvimento sustentável e o desenvolvimento da sociedade em geral. Às vezes dizemos a brincar sobre qualquer coisa que está à nossa volta e dizemos que a engenharia está ali. De certa forma é verdade, não é? A engenharia está em todo lado, daí o nome da engenharia, quer na engenharia mecânica, quer na engenharia civil, quer na engenharia informática, quer a engenharia está efetivamente espalhada em todo lado a ajudar a fazer o desenvolvimento da sociedade. Diversidade cultural. Nós temos na FIUP estudantes provenientes de dezenas de países, também docentes, também, mas focar-me-ei mais nos estudantes. Permitam-me dizer que é para mim um gosto ir pelo nosso longo corredor de quase 300 metros de comprimento e ouvir falar, muitas vezes, o inglês, que é a língua que permite, digamos, o contacto de pessoas de várias nacionalidades, a língua mais geral, mas ouvir falar também outras línguas quando se trata de conterrâneos. E houve-se imensos. E permitam dizer-lhe que fico muito orgulhoso de ver grupos, aquilo que eu dizia, a falar em inglês. Isso quer dizer que são grupos realmente de várias nacionalidades. Não é? Fico um bocadinho menos contente quando vejo, apesar de
também gostar de ver, mas quando vejo grupos mais pequenos, todos da mesma nacionalidade, eu sei que é normal, eu próprio, como português estiver num país fora de Portugal, portanto, também tenderei a juntar-me àqueles que são da minha nacionalidade. É normal, é claro que sim. Mas permitam-me também continuar falando em termos de números de estudantes, só para terem uma ideia. Só para terem uma ideia, no último processo de candidaturas que tivemos, que acabou há duas semanas, salvo erro, uma semana e tal, no último processo de candidaturas para curso de mestrado e curso de doutoramento, tivemos candidatos de 45 países diferentes. Temos candidatos de 45 países diferentes. E, portanto, isto é, digamos, o espelho daquilo que se vive dentro da FEUP. Depois temos os embaixadores da FEUP. Estudantes, ou antigos estudantes, se quiserem, que fizeram aqui a sua formação e que estão espalhados pelos quatro cantos do mundo e com os quais nós mantemos uma ligação muito forte, ou tentamos manter uma ligação muito forte, esses embaixadores, que nos locais onde estão fazem a ligação em estrela com os outros estudantes da FEUP, que também aí estão nesses mesmos países. E que já são muitos, como digo, espalhados pelos quatro cantos do mundo, até mesmo do outro lado do globo, do lado diametralmente oposto, na Nova Zelândia. Até aí temos embaixadores, até aí temos antigos estudantes, digamos, a viver e a trabalhar. Somos uma casa de diálogo. Somos uma casa em que, como dizia, os estudantes se encontram nos corredores, qualquer que seja a sua nacionalidade. Permitam-me dizer também que é uma casa de iniciativas culturais. Temos a cultura na FEUP, digamos, a ser produzida em variedíssimas formas, também na forma musical, já agora, só para dar um exemplo, é que o maestro que nós temos contratado para os nossos eventos musicais, para a nossa orquestra clássica da FEUP, costuma dizer que na Faculdade de Engenharia, até a engenharia se faz, porque faz-se de todo o resto, não é? Até a engenharia se faz. E é uma casa onde os órgãos de gestão, e aí eu falo em nome pessoal, os órgãos de gestão estão disponíveis sempre para o diálogo, para ouvir relatos de problemas, de coisas boas, de coisas más, de, enfim, de tudo o que vai acontecendo na FEUP. Nós queremos saber, eu quero saber, e quero tomar as devidas providências sempre que acontecer alguma coisa. Não é nas redes sociais, permitam-me dizê-lo, não é nas redes sociais que os problemas devem ser apresentados, não serve de nada levá-los para as redes sociais, deve ser cá dentro, identificando esses mesmos problemas. A formação dos nossos estudantes, a preocupação nossa, foi sempre uma preocupação para nós que fosse uma formação multicultural. Eu costumo dizer já há muitos anos que os nossos estudantes, os engenheiros do futuro, têm à sua frente uma vida talvez diferente de muitos de nós, engenheiros do passado. Eles vão ter que conviver em grandes projetos, vão ter que conviver com equipas de trabalho que vão ser de variadas áreas científicas. O engenheiro não vai trabalhar só com engenheiros e, mais do que isso, vai ter que trabalhar com equipas internacionais, com equipas multiculturais, com equipas que envolvem pessoas de todos os géneros e, conforme víamos há bocadinho ali naquele filme, com os mais variados os mais variados perfis, vamos dizer assim. E tudo o que possamos fazer para que os nossos estudantes se vão preparando, enquanto estudantes, para conseguirem, como profissionais, vencer essas, não diria barreiras, mas essas dificuldades que daí possam advir, nós temos muita preocupação aqui dentro em mantê-los o mais possível em contacto uns com os outros, com os colegas de outras nacionalidades, e incentivamos também os nossos estudantes a fazerem sempre um período de mobilidade. A colega Catarina Castro, que está aqui, poderá falar depois sobre esse assunto.
como eu costumo dizer aos meus estudantes, essa coisa, esse chavão, esse palavrão que anda aí no ar, da aldeia global, preparem-se, porque para os engenheiros é mesmo verdade. É verdade para toda a gente, digamos, não é? Mas para os engenheiros, em particular, é mesmo verdade. Uma palavrinha final ao projeto Casa do Mundo. É um projeto que nasce das mãos do Espaço T. É um projeto que evidencia a heterogeneidade e um caráter diferenciador de inclusão. E, enfim, estou a reportar-me ao que está no programa, às palavras que estão escritas no programa deste evento, em que T significa todos, e é muito importante estarmos todos. É um espaço aberto que utiliza a arte como instrumento de desenvolvimento de competências, sejam elas artísticas, pessoais, sociais, culturais, formativas, promovendo, e isso é ponto-chave, a inclusão de todos, quaisquer que sejam. É um espaço onde um conjunto alargado de instituições e associações trabalham, diferentes áreas e diferentes públicos, para a interculturalidade, inclusão, sensibilização, combate à discriminação e xenofobia. Desculpem, mas isto também é FEUP. Daí estamos hoje de mãos dadas à Associação Espaço T e a FEUP. Muito obrigado por me terem ouvido e desejo que este evento seja realmente aquilo que esperam. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Professor. Passamos então agora a palavra ao Presidente do Espaço T e do CCI, Conselho Consultivo para a Interculturalidade, Dr. Jorge Oliveira. Pode ir a púlpito. Muito obrigada. Muito boa tarde a todos. Antes de mais, queria cumprimentar o Engenheiro António Augusto Sousa. Obrigado por estarmos cá. Queria cumprimentar também os meus amigos Pedro Calado, que tem acompanhado o nosso percurso há muitos anos, e é um prazer enorme voltá-lo a ver. Ainda me lembro dele na parte da interculturalidade do Governo, e deixo saudades, e acho que continua a fazer o mesmo noutro sítio, mas não deixamos de nos lembrar sempre de si, enquanto responsável máximo em Portugal desta temática que é a interculturalidade, que eu hoje acho que é mais do que isso, é pluralidade, e fazer realmente a inclusão de todos os povos. Também cumprimento a doutora Cláudia Costa, acho que sim, Costa, eu para o nome sou muito mau, da Câmara, com quem temos uma parceria muito grande há muitos anos, e também é um prazer tê-la aqui connosco. Cumprimento também todos os colegas que estão cá, professores, todos os membros do CCI que estão cá hoje a falar, os meus colegas do Espaço T, e acima de tudo queria agradecer à FEUP por nos convidar para estar cá nesta parceria, que para nós é uma honra ver uma faculdade pensar em interculturalidade. Acho que é incrível, penso que não é a primeira, já existem muitas, mas cada vez mais eu acho que isto tem que ser não um projeto pioneiro, mas sim uma prática comum a todas as pessoas. Também nós, como Espaço T, o nosso foco não é a interculturalidade, o nosso foco é as pessoas e fazê-las felizes enquanto pessoas. Felizes não só no domínio da alimentação e do estudo, mas sim do autoconceito, de serem pessoas que se sentem que fazem sentido existir e que fazem parte integrante do mundo onde todos existimos. E que ainda por cima é um mundo finito, onde nenhum de nós sabe qual será o final. Por isso, nós sempre nos preocupamos com pessoas, ou seja, com portugueses doentes, físicos, mentais, sociais, porque também há doença social, a falta de emprego, que é um deles hoje. Mas numa crise que nós tivemos em 2008, e aí entra o Dr. Pedro, nós começamos a pensar em alternativas ao nosso foco e também começou a haver cada vez mais problemas de refugiados que chegam a Portugal, de imigrantes de vários países. Então nós candidatamos a um projeto financiado pelo FAMI e portanto, começamos do nada a também a dedicar-nos a esta área que é a interculturalidade. Foi um projeto que nós não conhecíamos, mas a verdade é que eu acho que falar com pessoas, independentemente
de serem brancos, negros, da Etiópia, do Brasil, da China, é falar como seres humanos, ou seja, todos nós temos os mesmos órgãos, o mesmo sangue, temos culturas diferentes. E foi mágico nós termos conseguido fazer com que aquelas pessoas interagissem tão bem e num espaço que foi financiado, não, quem financiou foi ali o Dr. Pedro Calado, enquanto responsável. Num espaço cedido pela Câmara, a Rua do Sol, que é uma escola primária, começamos a juntar associações de imigrantes oriundos de países terceiros. E a verdade é que no início não foi fácil, porque havia pessoas árabes, brasileiros, do norte da Europa, da Rússia, pronto, e então com culturas diferentes não foi muito fácil, mas foi uma coisa que com o tempo gerou empatia e todos começaram a interagir respeitando as diferentes culturas. E eu acho que a partir daí nunca mais deixamos de pensar em interculturalidade, penso que já vão 10 anos ou mais, porque achamos que, além de ser importante, é importante nós também não segregarmos nem positiva nem negativamente essas pessoas. Importa também referir um aspecto importante. Eu acho que a faculdade é importante porque, no fundo, as faculdades são os espaços do conhecimento, são os espaços da descoberta do saber e, por isso, tem que fazer a diferença em todos estes mecanismos. Mas também não podemos esquecer outro aspecto importante da sociedade civil, é que a interculturalidade é um todo, mas deste todo há várias especificidades, ou seja, aqueles que felizmente conseguem chegar a Portugal e vir estudar numa faculdade, mas há aqueles que chegam a Portugal refugiados vindos da Síria, há aqueles que chegam a Portugal dos países de leste com licenciaturas e têm que limpar escadas, há aqueles que vêm do Brasil com licenciaturas e têm que transportar pessoas na Uber, e por isso eu acho que mesmo nisto, na recepção de novos povos no nosso território, há diferenças e eu acho que o foco da faculdade é realmente aceitar estas pessoas que podem vir estudar num país desenvolvido e num país onde têm a capacidade de ter um futuro melhor, mas nós, Espaço T, tentamos focar-nos naqueles que nem têm acesso muitas vezes a comer e que precisam de ajuda. Nós, para terminar também, porque isto é só uma cerimónia de boas-vindas, desafiamos, depois destes longos anos em que trabalhamos com imigrantes, no ano passado fomos desafiados pelo ACM, que por acaso o Dr. Pedro também já me tinha desafiado, na altura não correu bem, mas neste momento correu e já temos duas famílias de refugiados sírias que estão na Trofa, temos lá uma filial, e é fascinante nós podermos dar um brinquedo a uma criança e ela ficar contente e ao fim de uma semana não nos vê e ainda sabe o nosso nome. Ou seja, eu acho que pequenos gestos como receber e dar amor, dar uma peça de roupa, dar, no fundo, um abrigo, que foi aquilo que nós demos, claro, com financiamento público, mas às vezes nós podemos ter um financiamento público e dar uma barraca, não é? Mas se pudermos dar uma casa que tenha um sofá, que tenha uma televisão, que tenha uma mesa com um bolo, com fruta, faz toda a diferença. E é isso que nós tentamos fazer no Espaço T, no CCI, no Conselho Consultivo para a Interculturalidade, e agora na Casa do Mundo. Por isso, muito obrigado por nos acolherem, Sr. Engenheiro António. Cumprimentos também a toda a direção e o Conselho Científico e Pedagógico, e obrigado por nos acolherem, e espero que a partir daqui possam haver sinergias para podermos trabalhar por um mundo melhor e mais igualitário. Obrigado. Muito obrigada à pessoa que temos hoje aqui connosco, a quem deram o nome de Jorge Oliveira. A moderação dos dois primeiros painéis ficará agora a cargo de Luís Henrique Vasconcelos, estudante do mestrado integrado em Engenharia Mecânica da FEUP, consultor júnior no INEGI e fundador da InterUP, associação dedicada ao acompanhamento e integração dos estudantes internacionais da Universidade do Porto. Luís. Boa tarde a todos. Estão me ouvindo bem, não estão? Tirei as máscaras para ficar mais fácil. É um prazer enorme estar aqui. Agradeço desde já o convite da FEUP, professor Augusto Souza, ao iPoint, às Anas, pelo privilégio de estar aqui, por estarmos a falar de um tema tão importante, que é a interculturalidade.
Eu tive mais uma vez o privilégio de ver de perto e participar de mudança realmente aqui em Portugal. E quando nós criamos a Interup, que foi a associação que eu e a Ana Lu criamos, estamos aqui com a Laís, a nossa atual presidente, e quando nós criamos em 2018, foi no final de 2018, nós nunca imaginamos que pudesse crescer tão rápido. Mas cresceu, e eu acho que se cresceu é também pelos problemas que nós temos para resolver, pelas dificuldades que nós temos que enfrentar, e é algo que não é fácil de falar, de tratar no dia a dia. Mas nós colocamos desde o princípio na nossa associação que era essencial, que se nós estamos em Portugal, tem que existir alguma organização que integre os portugueses com os brasileiros, com iranianos, com venezuelanos, seja o que for a nacionalidade, tem que haver essa integração. E o aprendizado que eu tive, e por isso que eu digo que foi e é um privilégio, de conviver com tantas culturas e pensamentos totalmente diferentes, seja aqui em Portugal, seja quando eu fiz a minha mobilidade, foi algo que me mudou e me transformou não só como profissional, mas como pessoa. Agradeço e espero que quem está em casa e todos que estão aqui também curtam bastante o evento. Acho que eu estou muito ansioso, espero que vocês também estejam, porque eu acho que a bagagem de todos que estão aqui é muito interessante. Só para ver se eu não vou esquecer o nome de ninguém, porque, desculpe, desde já. Mas eu estou muito entusiasmado com as apresentações que vão ter do Pedro Calado, da Cláudia Costa, da professora Amélia Lopes, da professora Catarina Castro, que é do meu departamento de engenharia mecânica, que eu tive contato direto quando fiz Erasmus. Agradecer também a todas as pessoas que fizeram parte da minha trajetória e da nossa associação, que é a Interup. Agradecer a Ana Lu por ter começado esse projeto comigo. E agora nós vamos chamar o primeiro painel, que é o da interculturalidade social, e nós vamos convidar o Pedro Calado. O Pedro Calado tem uma extensa história para contar sobre o tema, e ele é o diretor adjunto do programa Gulbenkian para o Desenvolvimento Sustentável, com mais de 20 anos de experiência em questões relacionadas com inclusão social, participação, diversidade, migração e juventude, antes de ingressar na Fundação Gulbenkian em 2020. Obrigado, Pedro Calado, pode vir aqui. Muito, muito boa tarde a todos e a todas. Obviamente, e antes de mais, começar por agradecer o convite, na figura também do Sr. Vice-Presidente, para aqui estarmos na FELP. Também cumprimentar tantos amigos e amigas, e não vos vou nomear porque perderia muito tempo com nomes, estão todos naturalmente saudados. Vivemos tempos de enorme complexidade e de imprevisibilidade, tempos em que todos, entenda-se o Estado, as autarquias, o setor lucrativo, a sociedade civil, a academia e cada cidadão a título individual, somos convocados a desempenhar o nosso papel. Consciente desta realidade, a Fundação Carlos Gulbenkian, desde há muito, tem assumido essa responsabilidade em várias das suas áreas de intervenção a nível nacional e internacional. A temática das migrações, em particular, foi assumida desde 2005 como uma das linhas centrais de atuação da Fundação. E dois exemplos de trabalhos liderados pela Fundação, desde o início deste século, são, por exemplo, o apoio ao reconhecimento dos médicos, na altura, provenientes de leste, e que conseguimos fazer também através das nossas universidades e que estão hoje integrados no Serviço Nacional de Saúde, também com enfermeiros, ou os espaços de animação e de debate, reflexão, produção de conhecimento, que foram o caso do Fórum Gulbenkian Migrações e da Plataforma Imigração. Na intervenção da Fundação, nós tentamos acompanhar de perto e contribuir construtivamente para os grandes debates nacionais e internacionais e, por isso mesmo, e nesta linha de reflexão, o convite para o dia de hoje, que muito nos honra, enquadra-se precisamente naquilo que temos vindo a advogar neste domínio global das migrações. Ou seja, aquilo que acreditamos é que as migrações, se devidamente bem geridas, podem ser fonte de grande oportunidade e não propriamente um problema. Permitam-me orientar esta comunicação em duas dimensões, uma mais reflexiva sobre aquilo que poderíamos chamar uma espécie de viagem intercultural
por isto que é ser português e portuguesa, e hoje, Dia Internacional da Diversidade Cultural, creio que pode ser interessante revisitarmos essa nossa história, essa nossa geografia, essa nossa cultura feita precisamente de camadas, e depois uma abordagem mais pragmática, se quiserem, sobre como é que podemos então gerir melhor este fenómeno que atravessa hoje todas as sociedades. Começaria por relembrar uma história que eu gosto muito de relembrar, porque acho que diz muito daquilo que é ser português. É uma história que foi contada através do jornal O Globo, em 2016, pelo escritor lusófono José Eduardo Agualusa, e ele conta uma história muito interessante que se passou nos anos 80, entre, na altura, o presidente Soares e o senhor Yasser Arafat, que a propósito desta semana, se voltou infelizmente a falar, este insanável conflito israelo-árabe, um dia terá dito ao presidente Soares: Presidente Soares, vocês portugueses é que nos vão ajudar, porque afinal de contas vocês são muito árabes, vocês tiveram 500 anos de presença muçulmana em Portugal. E o presidente Soares, naquele seu ar de Estado e muito circunspecto, ter-lhe-á respondido: sim, isso é verdade, mas creio que na exata proporção em que também somos judeus. E o José Eduardo Agualusa conclui dizendo, precisamente, que para ele um português que seja neonazi, que seja racista, que seja xenófobo, é precisamente um português que se odeia a si próprio. É, se quiserem, aquilo que ele diz, o mais esdrúxulo, ridículo e repulsivo dos oxímoros, um paradoxo no sentido literário. E, contudo, pasme-se, e conclui José Eduardo Agualusa, eles existem. E a verdade é que, se nem sempre no passado a convivência cultural se fez pela curiosidade ou pelo mútuo consentimento ou pela interação positiva, sabemos que infelizmente foi frequentemente pela força e pela imposição, mas a verdade é que a busca da identidade na história e na geografia de um povo, creio que ajuda a evidenciar, não apenas como a nossa identidade é mutável, mas também como temos muito mais dos outros do que aquilo que pensamos. E ainda antes dos lusitanos, muitos povos habitaram o território que hoje corresponde a Portugal. Alguns desses povos não deixaram vestígios e tudo o que sabemos sobre eles provém da leitura de crónicas históricas de gregos e romanos. É o caso, por exemplo, dos estrímnios, dos cefes ou dos sempsos, cuja história apenas pode ser conhecida pelas crónicas do escritor latino Avieno, no século IV, mas também da presença celta, cujos exemplos mais referenciados são os tamagani, na zona de Chaves, ou os grovios, na zona do Minho, ou da presença de escravos negros que vieram povoar vastas regiões da zona do Sado, até porque estavam muito mais capazes de lidar, por exemplo, com a malária, ou mesmo dos franceses que vieram povoar algumas partes do Alentejo no século XII, sobre esses sabemos também muito pouco. Por aqui também passaram e se fixaram fenícios, gregos, cartagineses, celtibéros, suevos, visigodos, romanos, judeus e muçulmanos. A respeito da presença muçulmana aqui a norte do país, por exemplo, a Ribada de Boaças, em Sinfães, o Castelo de Penedono, a Muralha, o Castelo e a Cisterna de Lamego, que são, aliás, restos da muralha da antiga Alcáçova, hoje bairro e freguesia de Almacave. Almacave, curiosamente, vem do árabe Al-Makab, que significa precisamente o recinto dos mortos. Ou mesmo os azulejos mudéjares de Escamarão, em árabe azulejo Al-Zulej, também em Sinfães. Tudo isto são vestígios de uma presença que apagámos seletivamente da nossa memória coletiva. Também a existência de um barco de nome árabe no Douro, coisa que talvez nem toda a gente conheça, denominado Azurracha, em árabe, mais uma vez, Harzalaj, significa espécie de barca, pode provavelmente ser o antepassado do barco rebelo, o que nos deixa pistas pouco ou nada exploradas na nossa cultura e no nosso saber coletivo. O nosso DNA é, como refere o professor Sobrinho Simões, do IPATIMUP, aqui do Porto, uma mistura notável de genes com as mais variadas origens, que pode ser, acrescenta o professor Sobrinho Simões, muito útil para aproveitar de forma positiva os tempos difíceis que se vivem na Europa e no mundo. Mas também a língua funciona como um instrumento fundamental de identidade de um povo. Ela é o resultado de trocas entre culturas e povos que conviveram durante séculos, tornando-se num excelente exemplo de como as culturas são necessariamente fruto de trocas, estando constantemente sujeitas à inovação. Os inúmeros crioulos de base portuguesa retratam bem as dinâmicas criativas que o encontro de culturas promove, mas também as mais de 700 palavras de origem árabe que encontramos no português são outra evidência. Termos como algazarra, cerolas, azanha, nora, regueifa, azeitona ou adufe são disso exemplo.
Mas num sentido mais lato, são inúmeras as expressões e palavras que importámos dos inúmeros continentes onde estivemos. Muitas expressões, hoje assumidas como portuguesas, são na realidade de origem dos vários lugares por onde passámos. Entre esses exemplos que constam do nosso vocabulário cotidiano e que foram sendo recolhidas ao longo dos séculos, temos, por exemplo, ir de vento em popa, pentear macacos, meter uma lança em África, dormir à sombra da bananeira, andar de tanga ou negócio da China. Do Oriente chegaram-nos outras expressões, como bengala, biombo, bazar, chá ou leque. Das Américas chegou-nos a papaia, a canoa, o chicote, o jacaré ou a tapioca. No caso de África, temos termos ligados às crenças religiosas, como Iemanjá ou Oxalá, mas também palavras como batuque, sanzala e canchimbo. A língua portuguesa é hoje a terceira língua de origem europeia mais falada no mundo, mas é também este idioma feito de diversas ramificações, nascidas de muitos processos de mestiçagem. Um fado português, esse património mundial e material da humanidade, contudo oriundo de África e também do Brasil, com um toque provavelmente cigano, mas nascido em Portugal, relembra e retrata muito bem esta vida da língua e do povo português, tão bem manifestado no fado portucalense de João Craveirinha. Mas também na nossa raiz religiosa, que muitos consideram homogénea e consolidada, encontramos legados interreligiosos e interculturais muito importantes. O culto religioso em Portugal resulta em grande medida da absorção de culturas ancestrais de povos evangelizados e, no caso português, o culto cristão reflete também inúmeras articulações com a herança judaica, que teve um papel de imprimir dogmas, de sedimentar tradições, mas também, e por exemplo, diversas influências de cultos celtas, romanos ou endovélicos, todos eles anteriores ao cristianismo. Mas permitam-me, e porque já almoçámos, falar da alimentação, porque creio que aí também temos vários exemplos que nos podem mostrar como nós, portugueses, somos feitos de tudo, de todos os cantos do mundo. Por exemplo, os portugueses são muito conhecidos pelo hábito de beber café. Aqui no Porto, o Cimbalino, noutros sítios, a Bica. O café curto, cheio, abatanado, cortado, pingado, com cheirinho. Imagino para pessoas como o Luís, isto seja dificílimo de pedir um café em Portugal. No Brasil, pede-se um café mais ou menos igual. Aqui é um desafio muito complexo. Ora, este hábito foi precisamente importado do Brasil. E na gastronomia nós podemos também encontrar indícios da presença árabe em comidas como a sorda, a alteria, as filhós ou os formigos. Já da alheira, se conta que surgiu no final do século XV, como consequência da ação política e económica do rei Dom Manuel I, precisamente a quando da expulsão dos judeus do país. E aí começaram a aparecer no cimo das lareiras uns doirados e roliços enchidos, que pareciam cheios de gordura do porco, mas que, na verdade, eram apenas e só uma forma de disfarçar, por detrás dessas cortinas de fumaça, aquilo que era a prática que a lei judaica vedava, e aí comia-se galinha, coelho do mato, perdiz e tudo amassado no pão da região, enganando quem passava de fora, pensando que se assistia precisamente ao consumo da carne do animal que a lei judaica vedava. Deve-se também aos portugueses o vasto e apreciado consumo do bacalhau, e se há prato tipicamente português, nós diríamos é o bacalhau e as suas mil e uma maneiras de o fazer. Mas a verdade é que os portugueses, depois de tentarem salgar tudo o que era peixe que existia na nossa costa, desde o carapau à cavala, nenhum deles era suficientemente capaz de aguentar as longas travessias marítimas, foi precisamente lá no fim do mundo, no Polo Norte, na Terra Nova, no Canadá, em 1497, que descobriu o bacalhau, e a verdade é que 11 anos depois, em 1508, o bacalhau já correspondia a 10% do consumo de pescado em Portugal e mandava-se cobrar, precisamente entre Douro e Minho, portanto, a dízima pela entrada deste pescado comercializado em Portugal. E sem procurar ser exaustivo, isto dava pano para mangas, creio que estes são exemplos que mostram várias marcas da nossa interculturalidade, que nos ajudam a reinterpretar a nossa identidade portuguesa, nortenha, portuense, global, sempre cosmopolita. Creio que somos, provavelmente, e como sonhava Fernando Pessoa, plurais como o universo. Creio, embora, e também, que frequentemente não o sabemos, não o reconhecemos ou não o celebramos. Creio que este legado de encontro de culturas e ideais interculturais acarreta inúmeras oportunidades para o atual fenómeno das migrações. Vivemos uma era das migrações, facilitada pela compressão das distâncias, tempo e custo. Por outro lado, um número crescente de pessoas é hoje capaz de aceder a conhecimento, a informação, a bens e serviços de todo o mundo, por conta da expansão contínua da tecnologia e da redução de distâncias.
Alguém que nasce hoje numa qualquer aldeia remota, num qualquer canto do mundo, rapidamente acede ao que se passa pelo restante planeta, ambicionando o que outrora, lhe era desconhecido e sonegado. O número de migrantes internacionais está estimado hoje em dia pelas Nações Unidas em quase 272 milhões de pessoas por todo o mundo, com quase 2/3 desses migrantes a fazerem por razões laborais. Este número continua a ser uma percentagem muito pequena da população mundial. Apenas 3% da população mundial migra. Cerca de 97% das pessoas continuam a nascer e a viver e a morrer no país onde precisamente nasceram. No entanto, e aqui é uma alteração face àquilo que eram as projeções, a mobilidade humana tem sido mais acelerada do que era expectável. Estimava a própria Organização das Nações Unidas que apenas em 2050 atingíssemos os 230 milhões de migrantes. A verdade é que à data de hoje já superámos este ritmo, o que significa que esta mobilidade se acentuou a um ritmo que não era previsível. Nos últimos anos, o mundo assistiu também a acontecimentos muito desafiantes em termos de fluxos migratórios. Eventos que causaram grandes impactos e, frequentemente, a perda de vidas humanas, tornaram-se uma infeliz normalidade na nossa paisagem mediática, social e política. Desde a deslocação forçada devido a conflitos na Síria, como já foi aqui referido pelo meu caro amigo Jorge do Espaço T, seja no Iémen, seja no Congo, no Sudão do Sul, a busca de refúgio devido à violência religiosa, como acontece com a minoria rohínia em fuga para o Bangladesh, ou ainda devido à instabilidade económica e política, verificada com milhões de cidadãos da Venezuela ou da América Central, a verdade é que o mundo assistiu a uma crescente deslocação forçada de pessoas em busca de refúgio. Também com o acentuar dos impactos das mudanças climáticas e ambientais, as deslocações em grande escala começaram a ocorrer por todo o mundo, incluindo as Filipinas, a Índia ou as regiões ao redor da bacia do Lago do Chad, onde atualmente mais de 20 milhões de pessoas têm o seu abastecimento de água comprometido, provavelmente de forma irremediável. Em 2019, estas e outras realidades em diferentes geografias haviam já gerado 67 milhões de pessoas deslocadas à força. Felizmente, e como vemos também aqui na FEUP, no mundo interconectado e global, nem toda a gente se desloca por necessidade. Há quem o faça e possa fazer por livre vontade, em busca de trabalho, investimento, reagrupamento familiar ou de estudos. Vivemos, pois, e em simultâneo, num mundo em expansão de colaborações cooperativas globais, como já foi dito também pelo Sr. Professor, e de redes transnacionais cada vez mais amplas, sendo que o apelo aos profissionais com formação internacional aumentou dramaticamente nos últimos 30 anos, e com isso surgiu um aumento extraordinário de alunos internacionais que procuram diplomas no exterior. Em 1975, havia 800 mil alunos internacionais pelo mundo, eram 3,7 milhões em 2009, e atualmente a OCDE estima que esse número já ultrapassou os 5 milhões de alunos internacionais, a uma taxa de crescimento anual média de 5% nos últimos anos. Se ao nível de licenciatura e mestrado, os alunos internacionais representam 6% e 13%, respectivamente, do total de alunos, representam, porém, 22% do total de alunos de doutoramento a nível global. Os países de língua inglesa, essa língua franca, são os mais atrativos para os estudantes internacionais, e aí destacam-se Austrália, Canadá, Reino Unido e Estados Unidos, que juntos recebem mais de 40% de todos os alunos internacionais, mas, do ponto de vista da origem, são os alunos da Ásia que formam o maior grupo de alunos internacionais, matriculados em programas de educação superior em todos os níveis, representando 56% de todos os alunos móveis na OCDE. Os estudantes europeus, por sua vez, preferem ficar na União Europeia e representam 42% dos alunos estrangeiros nesse espaço económico. A educação de estudantes internacionais representa uma grande oportunidade em muitos países desenvolvidos, cada vez mais e também em Portugal. Aqui na FEUP, dizia precisamente há pouco o Sr. Diretor, que já estão perto dos 20%, a caminho dos 25%, e isto é, de facto, muito significativo. Além, obviamente, das propinas, dos emolumentos, do capital humano que trazem, os estudantes internacionais representam um valioso conjunto de imigrantes qualificados para os governos que desejam recrutar para a sua força de trabalho pessoas que se presume que já possuem conhecimento avançado da língua e tradições do país anfitrião. E, como resultado, os países cada vez mais buscam políticas inovadoras para atrair e reter estes estudantes internacionais. Permitam-me concluir com o ponto de situação em que nos encontramos neste tema, porque creio que aquilo que poderia ser mais um passo inquestionável na história da humanidade, mais um passo num processo de mistura cultural e social que não é de agora, começou há 90 mil anos com as primeiras grandes migrações humanas, eu creio que enfrenta atualmente grandes desafios.
A política global está a ser atualmente dominada por eleitores que consideram terem sido desconsiderados na sua dignidade. É a chamada política do ressentimento que aflige as democracias europeias, as democracias americanas, assistindo-se depois à emergência de líderes políticos que personificam a resposta a essa crise identitária e de perda de empregos e de rendimentos líquidos, algo que Umberto Eco, por exemplo, tão bem premonitoriamente identificava em 1995. O ressentimento aí vira-se contra o outro, vira-se contra o Estado, incapaz de proteger, vira-se contra o estrangeiro, que alegadamente compete pelos empregos, pela habitação ou pelos recursos, vira-se contra o socialmente excluído, que desgasta o sistema, que não se quer integrar, que não faz a sua parte, que está naquela condição porque quer, vira-se contra as minorias, que corroem a identidade dominante, que pretendem alargar os seus direitos e que alegadamente esses direitos colidem com a maioria. Desde o referente do Brexit, expoente máximo desta relação, às eleições presidenciais em diversos países, também na Europa, este movimento, que é paradoxalmente global, ele que é um movimento contra a globalização, não tem precedentes. E a narrativa anti-imigrantes é um elemento importante deste discurso, especialmente porque personifica o medo e a insegurança. Esse medo tem beneficiado diversos fenómenos que se tornaram o seu combustível perfeito. Tensões raciais, como as recentemente registadas nos Estados Unidos da América, ou as tensões entre laicismo e religiosidade extremadas, como mais uma vez em França assistimos no último ano, vieram alimentar estes dois extremos desta equação. E as redes sociais vieram criar um espaço de convergência de cidadãos até aí dispersos, fomentando em retroalimentação uma globalização, por um lado, dos sentimentos de ressentimento, dessa maioria, mas também uma globalização dos sentimentos de exclusão das minorias, gerando dois grandes blocos que passaram a degladiar-se na esfera pública e digital. Creio que um dos erros dos últimos anos tem sido de não percebermos os argumentos de quem está contra o globalismo, as migrações e esta visão mais cosmopolita das nossas sociedades e de quem, pelo outro lado, advoga, por exemplo, a abolição de fronteiras, a supressão de qualquer forma de regulação dos fluxos migratórios. É no espaço entre estes dois polos e na mediação possível entre estes dois extremos que está seguramente o caminho que permite conciliar dois direitos que são fundamentais, mas que muitas vezes colidem. O direito humano à mobilidade, expresso, por exemplo, na Declaração Universal dos Direitos Humanos, com o direito nacional a que cada país escolha quem entra, reside, estuda, trabalha dentro das suas fronteiras. Concluo com três ingredientes que me parecem fundamentais para conseguirmos gerir as migrações da melhor forma nestes tempos desafiantes. O primeiro ingrediente é a memória. Um país que não se conhece profundamente nas suas camadas de história, de geografia, de cultura, é um país inapto para gerir a complexidade do mundo no século XXI. Um português racista é um oxímoro, tal como não existem italianos, franceses, espanhóis ou alemães puros. Os nossos DNAs são a irrefutável prova de uma grande mistura que se iniciou há 90 mil anos. Precisamos relembrar sempre que nós, portugueses, somos os outros. Somos o imigrante irregular que constrói de novo a América e que nos Estados Unidos temia até há pouco tempo pelo seu futuro. Somos os enfermeiros portugueses que no Reino Unido mantêm o Serviço Nacional de Saúde a funcionar e que temem agora no pós-Brexit pelo seu futuro. Somos e éramos os 10 mil portugueses açorianos dos Açores, da ilha do Faial, que receberam ajuda no estado do Massachusetts em 1957, onde o Azorian Refugee Act acolheu precisamente os desalojados dos capelinhos. Somos nós os 4,5 milhões de portugueses pelo mundo, e nomeadamente aqueles que nos anos 60 iam a salto para a França, eufemismo para aquilo que hoje em dia são as migrações irregulares que chegam às nossas costas da Europa. O segundo ingrediente são factos. Precisamos de introduzir cientificidade no discurso sobre as migrações, frequentemente emotivo, às vezes até pessoal. Num tempo em que em muitos lugares do mundo alguns nos tentam fazer crer que as migrações são um problema irresolúvel, importa mais do que nunca demonstrar que as migrações são uma enorme oportunidade. São os imigrantes em Portugal e na Europa que estão a rejuvenescer as nossas sociedades envelhecidas, são os imigrantes em Portugal que no ano passado contribuíram com mais de 880 milhões de euros por ano para a segurança social. O terceiro ingrediente, e com isto concluo, é o da capacidade de ação concreta, de ação política, da ação do Estado, das autarquias, do setor lucrativo, da sociedade civil, da academia e dos cidadãos de cada um de nós. Precisamos, em primeiro lugar, de restabelecer a confiança dos cidadãos no controle e gestão de fronteiras.
As imagens de chegadas de barco a praias da Grécia ou da Itália, como vimos a partir de 2015, ou mesmo a nada, a Ceuta, como vimos na semana passada, são imagens que não podem persistir, porque elas não são compagináveis com a percepção de sistemas eficazes de gestão migratória. E se nós perdermos a confiança dos 80% de pessoas que acreditam e que aceitam as migrações, mas de forma controlada e segura, estaremos a perder sentido estratégico e pragmatismo. Estaremos a fomentar redes de tráfico e de exploração, e aí todos perdem. Precisamos, por isso, de mais canais legais. Formas legais para lá das já existentes, mas que se aplicam com maior facilidade a investidores, ou a quadros altamente qualificados, ou a estudantes internacionais. Precisamos depois, e com quem chega, de apoiar a sua plena integração, usando toda a sociedade para tal. E é a este nível que eu gostaria de reconhecer o trabalho da FELP e do seu iPoint, cumprimentando também a equipa tão abnegada que coloca em prática esta iniciativa, porque surge da necessidade crescente de um acompanhamento mais direcionado para estes estudantes, de mestrado, programas doutorais, ao nível do seu acolhimento e integração. E creio que não podíamos terminar com um exemplo melhor do que pode e deve ser um processo de acolhimento e integração de cidadãos estrangeiros. Um processo que é legal e regular, que é integrado, compreendendo a pessoa na sua plenitude, na sua completude, que é bidirecional, mobiliza quem chega, mas também quem já cá está, os colegas portugueses que acolhem e que com isso também se transformam, e que é assente numa troca intercultural. E esse é um processo aditivo, não subtrativo, em que as culturas não se fecham, antes se expandem, como sempre o foi, mesmo que não o saibamos ou queiramos reconhecer. Obrigado por contribuírem para esse desafio, que é de todos nós. Muito obrigado. Bom, obrigado, Pedro. Agora nós vamos para a segunda convidada desse nosso primeiro painel. Eu vou ser o moderador desses dois primeiros painéis. O terceiro fica a cargo do Espaço T, que está fazendo em parceria, que é o Dr. Jorge Oliveira. E agora eu gostaria de convidar a Cláudia Costa, que é do Porto, é de licenciada em Serviço Social pelo Instituto de Serviço Social do Porto e mestre em Intervenção Social na Infância e Juventude em Risco de Exclusão Social, tendo desenvolvido a investigação na área de intervenção comunitária junto de crianças e jovens, com a apresentação da tese de dissertação Quando Nos Desenvolvemos em Projetos de Desenvolvimento Local, Análise Crítica da Prática Profissional. Obrigado, Cláudia. Olá, boa tarde a todos. Mais uma vez, obrigada pelo convite. Queria agradecer, antes de mais, ao iPoint e à Faculdade de Engenharia o convite para o município estar aqui e, obviamente, ao Espaço T, na pessoa do Jorge e do Lionel, que nos convidaram amavelmente para estarmos cá. Eu tinha proposto que da minha equipa viesse a Carla Oliveira, uma vez que é coordenadora do projeto de mediadores, porque vocês, de facto, queriam partilhar um bocadinho o que é que tem sido este projeto. De qualquer maneira, por imprevistos e por outras atividades da Carla, ela não pode estar cá, portanto, peço-vos já desculpa, porque eu sei que também com ela teriam, se calhar, um trabalho de maior proximidade. Depois gostava de dar, obviamente, as boas-vindas a todos os oradores, alguns também colegas de intervenção de longa data, e a todos os que estão em casa e que nos irão acompanhar um bocadinho neste momento de reflexão. Gostava também, já que estou aqui, de dar os parabéns ao espaço T, de facto pela excelência de trabalho que tem feito ao longo destes anos. Eu vou partilhar convosco o projeto dos mediadores municipais interculturais, porque foi um bocadinho esse desafio que nós nos trouxemos. Portanto, depois desta maravilhosa apresentação do Dr. Pedro Calado e deste momento de integração,
voltamos aqui ao terreno, ao Porto, e vamos então pensar como é que de facto temos vindo a aplicar, no fundo, algumas políticas públicas, porque o projeto que vos vamos falar de facto é financiado pelo ACM. Antes disso, e acho que depois também para o debate, há aqui dois desafios que eu gostava de partilhar connosco, que é, e também presido muito este trabalho do município nesta área, que é a questão do reforço do trabalho em rede que temos que ter a todos os níveis, com os parceiros locais, com os serviços do Estado, com as associações locais, com as associações de imigrantes. Portanto, percebemos o esforço neste momento também do município, tem sido muito pensarmos como é que adequamos todos estes potenciais e todos estes projetos e que sejam, de facto, muito adequados às características do território, às características da comunidade. Outra área que eu acho que é fundamental é a questão do sensibilizar a sociedade para estas questões da diversidade, é educar para a diferença. Continuamos de facto a estarmos muito fechados, cada um no nosso mundo, e de facto com este potencial que temos de diversidade. Portanto, eu acho que esta é uma área que todos os projetos terão que desenvolver. Eu, além do PowerPoint, trago também aqui algumas cábulas, porque a minha equipa de mediadores não quis deixar, portanto, eu vou ser de qualquer maneira muito sintética, porque eles trouxeram-me aqui imensos desafios para partilhar convosco. De qualquer maneira, também para nós é excelente esta relação com a Universidade. De facto, a ideia é abrirmos cada vez mais pontos. Então, vá, isto agora com a idade é preciso óculos. Portanto, vamos começar. O município do Porto, portanto, fez uma candidatura ao Alto Comissariado para as minorias étnicas, com o objetivo, de facto, de apresentar um projeto de mediação. Este projeto não nos fazia sentido, de qualquer maneira, ser um projeto só do município, até porque há muitos parceiros. Esperem aí que eu tenho que puxar para a frente. Estamos no enquadramento. Era essencial que, do ponto de vista da coordenação, o projeto, apesar de ser liderado do ponto de vista de só da candidatura pelo município, ele envolveu quatro entidades parceiras. Uma delas é o promotor deste encontro, o Espaço T, de facto, que tem um conhecimento enorme sobre o território. Depois convidamos também a Associação de Ludotecas do Porto, a JRS e o Asas de Ramalde. Tanto que os mediadores estão todos a trabalhar nestas entidades. No âmbito do projeto dos mediadores, quais são os nossos projetos de intervenção, quais são os nossos territórios de intervenção? Portanto, na zona oriental, como podem ver ali, temos o bairro de Cerco do Porto e o bairro de Contumil, que trabalha principalmente com comunidades ciganas. No bairro, depois na zona ocidental, temos também a freguesia de Ramalde. E depois, no âmbito mais do trabalho com migrantes, teremos, obviamente, a cidade como um todo. Qual é o objetivo geral desta intervenção? De facto, é integrar as populações mais vulneráveis na cidade de Porto, designadamente as comunidades ciganas e imigrantes, recorrendo, de facto, à mediação como uma metodologia social que permite estreitar estas relações de convivência entre as comunidades em geral. Partilhar convosco que esta questão do trabalho de mediadores, portanto, ele não se insere. Este trabalho com as comunidades migrantes e comunidades ciganas, portanto, não se esgota neste projeto de mediação, ele é um complemento. Nós temos estado a trabalhar sempre numa lógica no âmbito da rede social e no âmbito também desta rede social, no grupo de intervenção com migrantes e etnia cigana. Portanto, a ideia também é que tudo vá convergir neste grupo de trabalho e na rede social, porque de facto é preciso trabalhar com os serviços, é
preciso trabalhar com a, quando falo em serviços, estou a falar com a saúde, com o Instituto de Emprego, com a Segurança Social, porque de facto não basta este trabalho de mediação, é necessário uma retaguarda e um enquadramento muito global para pensarmos na integração destas comunidades. Desse grupo de trabalho da rede social fazem parte quase todas as entidades que estão cá hoje, para além, obviamente, do ACM, Instituto de Emprego, Saúde, etc. Portanto, a lógica é muito um trabalho integrado, muito dirigido para as populações, para os territórios e para as suas necessidades. Como quase todos os projetos de intervenção comunitária, nós temos todas estas áreas e todos estes domínios de intervenção, as questões da cultura, portanto, a interculturalidade, obviamente, como sendo o centro de todo o trabalho, mas depois, obviamente, uma intervenção em todas estas áreas, como seria de esperar, a educação, a empregabilidade, as questões cívicas, a cultura, a habitação, etc. Depois trago-vos aqui um bocadinho qual é o papel, vou até já passar todos para termos tempo e não ocupar mais do que os 10 minutos. O mediador, porque perguntam vocês também optar por este trabalho, por esta metodologia de mediação. De facto percebemos que este papel de mediador pode ter a proximidade, primeiro, é fundamental, a questão de ser dos pares e, portanto, consideramos que, sendo um elemento de desbloqueador do diálogo entre as partes envolvidas, é um facilitador com a comunidade, principalmente com a comunidade cigana, imigrante, com um trabalho também de estabelecer pontos com as instituições públicas e privadas, a questão também de promover a compreensão e o respeito pelas diferenças culturais, e por fim é multifacetado, podendo atuar nas áreas de intervenção, como a habitação, etc. Vocês desculpem porque eu não consigo ver aqui estas letras pequeninas e, portanto, estou a tentar ler no ecrã maior para não me esquecer de nada. Em relação à importância da mediação intercultural, penso que quase todos que estão aqui e também aqueles que em casa nos escutam têm a noção, de facto, que facilita a relação e a comunicação entre os diferentes protagonistas, aumenta a participação, é uma ponte mais facilitadora com as entidades da comunidade e estabelece as suas e apoia de alguma maneira a identificar as suas necessidades. Tem também esta questão da prevenção e da regulação do conflito na comunidade local e, como vocês sabem, isto muito mais intensificado na questão da etnia cigana e, por vezes, na dificuldade que alguns organismos têm ou que algumas instituições sentem nas relações com a comunidade. Portanto, esta equipa desenvolve imensas uma série de atividades nucleares. Deixem-me pôr aqui também para vocês terem uma ideia mais generalista de todas as atividades. De qualquer maneira, só voltando um bocadinho atrás, lembrar que esta intervenção dos mediadores municipais, interculturais, é dirigida, portanto, a estes territórios. De qualquer maneira, centra-se muito três dos mediadores mais na intervenção com minorias, com a etnia cigana, e uma mediadora mais direcionada para as questões dos migrantes. Obviamente que este trabalho que tem sido feito não é só para, é também dirigido a pessoas não ciganas e não migrantes, ou seja, a ideia de facto aqui é termos uma intervenção com toda a comunidade e de facto deixar de existir estas diferenciações de questões dirigidas, no fundo de contribuir para este engajamento e para promovermos de facto esta interculturalidade, o conhecimento dos valores de cada um, das culturas, etc.
Depois, a equipa, neste momento, desenvolve uma série de atividades nucleares que têm muito a ver com estes projetos e que estão todos na área, de facto, como eu há bocado vos falei, cidadania, cultura, a questão também da promoção das competências associativas, porque nos parece que, de facto, este trabalho com as comunidades e o facto de trabalharmos muito estes modelos participativos e reforçar a necessidade da associação parece-nos bastante importante. Os mediadores, para além também destas metodologias mais de mediação intercultural, portanto, como forma também que utilizam, como forma de empoderar, dar voz às pessoas, também fazem esta ponte com todos os técnicos da área social, nomeadamente, como vos disse, a questão da legalização, uma ponte com o ACM, uma ponte também muito grande, principalmente com a área, com a segurança social. Portanto, o objetivo aqui, de facto, é empoderá-los cada vez mais e fazer uma intervenção muito global das necessidades dos indivíduos com quem com quem trabalhamos. Então, queria-vos também agora dar uma ideia geral de quais são os projetos, assim, de uma forma muito genérica, porque me parece que o iPoint queria também perceber um bocadinho quais seriam as nossas relações, mas aproveito também para partilhar com todos. A Câmara tem neste momento também um serviço de mediação municipal intercultural, muito mais dirigido aos migrantes. De qualquer maneira, acaba por ser só uma parceria com o ACM. Portanto, temos noção que em relação às comunidades ciganas o trabalho faz-se muito na proximidade e no bairro e com as entidades, de facto, que estão a implementar o projeto. De qualquer maneira, na candidatura tínhamos este serviço. Ele não é mais do que um apoio neste momento ao ACM. Apesar do CNAIM, neste momento, de facto, responder a quase todas as questões e tem aquele projeto integrado de colocar lá ao serviço todos os serviços necessários, de qualquer maneira, a ideia deste serviço de mediação é também poder, de alguma maneira, dar algum apoio e reforçar e, no fundo, antecipar algumas informações que as pessoas que nos procuram já possam chegar, de facto, ao CNAIM, ou CLAIM, são os dois, de uma forma com informação, de facto, já mais sistematizada e agora. Depois, não vale a pena estarmos aqui. Quanto é que tempo eu tenho? Desculpem. Ok, vou só passar assim, aqui muito por alto, e falar-vos um bocadinho sobre o imenso número de atividades que temos. De qualquer maneira, não vale a pena, não vou estar aqui só para vocês terem uma ideia geral. De facto, as candidaturas obrigam-nos muitas vezes a um trabalho de pensar candidaturas quase ações um por um. De qualquer maneira, a ideia, de facto, quando foi elaborada, temos esta enormidade de áreas de intervenção. De qualquer maneira, como já vos disse há bocado, a ideia, de facto, é que todas estas atividades sejam concertadas e contribuam de uma forma global para a melhoria. De qualquer maneira, vou-vos só destacar aqui algumas das atividades desenvolvidas. Portanto, na área da educação e da cidadania, trabalha-se muito a questão do conhecimento das pessoas, a partilha, principalmente, das culturas, os direitos, os deveres. Temos tido também algumas formações dirigidas aos técnicos, principalmente aos técnicos da área social, que obviamente todos os dias quase acabam por contactar com estas pessoas. Depois também uma série de ações de promoção com as comunidades, nomeadamente dinâmicas de pares e desenvolvimento social numa lógica de autoconhecimento. Todas estas ações que eu estou aqui a enumerar são sempre feitas com o recurso e com um trabalho muito de proximidade com outras entidades. Portanto, para além das entidades promotoras, como é óbvio, mas, por exemplo, dar-vos um exemplo nesta questão
questão do trabalho de intervenção com as dinâmicas de pares. Neste momento, a Associação Seiva, como tem um trabalho do português para todos e como já faz, conhece algumas destas mulheres, portanto a ideia de facto é articularmos e potenciarmos. O nosso grande objetivo, como já tinha dito no início, e da Câmara, portanto, para além deste projeto de mediadores, é esta questão da rede. Obviamente que a Câmara Municipal também potencia o apoio às organizações que estão no terreno, sejam as que estão envolvidas no projeto ou não, não é? Na cedência de espaços, em parcerias com outros projetos, agora também com as parcerias para o impacto, numa de possibilitarmos de investirmos, ou seja, neste caso, sermos investidores sociais de alguns projetos. Depois, para vos dar também alguns exemplos, alguns roteiros de aprendizagem, que estão todos mais ou menos dentro destas atividades, a questão dos direitos humanos, trabalhar muito a Carta dos Direitos Humanos com as famílias migrantes, introduzir em contexto escolar também estas áreas. Na área da educação, os mediadores têm também intervido muito junto das comunidades ciganas, no sentido de valorizar a educação, os percursos escolares das mulheres de algumas comunidades, portanto, reforçando de alguma forma esta progressão escolar. Na área da empregabilidade, temos estado agora a pensar, a aproveitar este potencial da rede social do Porto também e pensar com o Instituto de Emprego, com a nossa divisão de empregabilidade, como é que nos aproximamos do mundo empresarial. De facto, como vocês sabem, esta questão é avassaladora, não é? A dificuldade de integração no mercado de trabalho, portanto a ideia neste momento, além da capacitação dos migrantes e de lhe fornecer algumas competências de empregabilidade, a ideia de facto é que começarmos a aproximar do mundo empresarial e darmos-lhe de facto alguma retaguarda na integração das pessoas que neste momento residem no Porto. Este projeto também nasceu neste modelo participativo, portanto, auscultamos um grupo de pessoas migrantes para percebermos de facto quais eram as reais necessidades deles em termos de empregabilidade, portanto, e juntamos-nos com a EAPN, com o Instituto de Emprego, com o CNAIM, com o GIP do SEIVA, com a ANGE, com a AEP e com o CESAI, no sentido de pensarmos de facto como é que podemos trabalhar nestas áreas. Ao nível da habitação, o direito, de facto, à cidade é fundamental. Como vocês sabem, a maior parte destas, quer dos migrantes, quer da comunidade cigana, de facto há uma grande, há uma dificuldade de acesso à cidade e de direito à cidade. Portanto, esta também é uma área que os mediadores têm estado, de facto, a reforçar. Em relação também à procura de habitação, de facto, para os migrantes há dificuldades imensas em encontrar, de facto, residências. Portanto, é uma área, mesmo agora com o plano de habitação da cidade, que tem estado a ser pensada. E, por exemplo, em relação às comunidades ciganas, também o trabalho que tem sido feito é um bocado também trabalharmos, como vocês sabem, a etnia cigana no Porto reside maioritariamente em habitação social, mas de qualquer maneira, quando acedem ao mercado habitacional normal, há uma grande dificuldade, há uma série de preconceitos e de discriminação que também temos estado a trabalhar. Agora, já me tinha esquecido do PowerPoint, pessoal. Não interessa, de qualquer maneira, não vos vou estar a saturar, depois também se precisarem, tenham aqui as atividades todas, pronto, para perceberem de facto a dimensão do trabalho e do projeto, pronto, também são várias entidades e cada vez mais têm sido os parceiros que se têm associado a nós nestas atividades. Tenho aqui para partilhar com vocês só alguns resultados das atividades que de facto são muito, têm sido feitas e têm vindo a evoluir ao longo dos anos. De facto, com o ano 2021, aqueles 5 mil participantes não espelham a realidade, porque, como sabem, houve muitas atividades online feitas por todos pelo projeto e, de facto, acabou por, de alguma forma, dar ali um elan significativo, mas, de facto, cerca de 3 mil pessoas acabam por estar envolvidas nestas atividades.
Agora, como quase com conclusão, queria partilhar convosco aqui estas algumas questões, alguns desafios que temos aqui, quer para as comunidades ciganas, quer migrantes, que eu penso que depois também seria, poderá servir a ser tema do nosso debate. Para as comunidades migrantes, o que achamos é que a questão do empoderamento das mulheres através da educação é o desafio, a aproximação de facto das pessoas ciganas à escola, a valorização da escola e de facto um incentivo nesta área é vital. Pensarmos de facto na integração das crianças no pré-escolar é fundamental. A educação de facto é um direito consagrado, não é? Não estudar não é tradição, a escola de facto é um meio para os jovens conquistarem a sua independência, para acederem a futuros mais promissores e de facto é super importante até para a afirmação da sua cultura e a melhoria da qualidade de vida. Daí um desafio também é empreendermos algumas mudanças, o reconhecimento das tradições culturais, a facilitação também da integração nas escolas, algumas estratégias de aproximação a estas comunidades. Em relação às comunidades migrantes, eu vou tentar ser sintética, porque temos aqui desafios imensos, a questão de facto da educação, como sabem, o que sentimos é de facto que nós temos que nos adaptar o sistema escolar e termos um melhor acolhimento nas nossas escolas para integrarmos as crianças migrantes. Todos os dias nos aparecem questões, semana passada, não foi com o espaço T, foi precisamente com outro mediador, para uma dificuldade imensa. Estão dois miúdos que só falam inglês numa escola, a professora diz que não fala inglês e, portanto, o miúdo está para aí há três semanas sem perceber nada do que acontece na escola. Portanto, isto supostamente não era preciso intervenção de ninguém, não é? Porque quando estamos numa escola, o diretor do agrupamento ou quem está, neste caso era um primeiro ciclo, deverá adaptar estratégias. Se a professora não fala inglês, arranja-se alguém ou arranja-se outra forma de comunicação, mas de facto isto não acontece. Portanto, parece que é preciso, uma coisa que a partir de eu, quando isto me chegou, isto não faz sentido, por amor de Deus, eu vou ligar a quem, mas de facto isto acontece. Portanto, nós temos que se queremos de facto integrar, a postura tem que ser completamente diferente e, portanto, nesta área da educação, esta adaptação do sistema educativo parece-me que é fundamental. Na questão da empregabilidade, temos também as práticas, as empresas têm de facto que adotar outras práticas, não é, para a inclusão dos migrantes. Temos que sensibilizar os empregadores sobre as boas práticas desta integração cultural. Também já temos debatido um bocadinho que poderia adotarmos aquela figura do tutor da empresa que ajuda a facilitar de facto esta área, mas o que temos tido neste momento mais dificuldade é mesmo a sensibilização para as empresas. Não tem a ver só com as empresas, tem a ver também que do ponto de vista legislativo nós de facto contrariámo-nos, não é? Portanto, um empregador só pode contratar alguém, portanto, se tiver a residência e a autorização de residência. De qualquer maneira, depois, Segurança Social, SEF e outras áreas, portanto, e finanças não se interligam. Portanto, a dificuldade, os empregadores, neste momento, evitam estas contratações, porque, de facto, depois precisam de ter um contrato e, portanto, estamos a ver como é que o município, obviamente, dentro das nossas limitações, mais locais, mas de facto pode trabalhar no âmbito até da rede social, porque o Instituto de Emprego também faz parte, mas conseguirmos colmatar algumas destas áreas. Opa, na área da saúde também, um desafio grande é formarmos os técnicos de saúde, sensibilizarmos para estas diferenças culturais, não é? Este não reconhecimento de facto de algumas culturas, de algumas limitações, de facto é uma dificuldade imensa no acesso, não porque não haja legislação, mas porque muitas vezes quem lá trabalha não tem esta sensibilidade e esta formação. Depois, na área da saúde, existe muito mais desafios, mas também acho que este acaba por
resumir tudo isto. A questão também da formação, dos técnicos, do público, formações para técnicos, dando a conhecer as práticas culturais, a desconstrução de estereótipos, a formação, por exemplo, da questão dos magistrados, também dos advogados, em questões de migração, de regulamento de tráficos humanos. Não imaginam, quer dizer, eu pelo menos não imaginava o tanto desconhecimento que... Eu sei que nós neste momento somos fustigados de muita informação, mas quem está na intervenção social, de facto, tem que ter um conhecimento mais amplo e, de facto, há um grande desconhecimento dos recursos que existem e, de facto, esta formação, não sei se é bem uma formação, não é uma formação tradicional, não é uma capacitação, de facto, é nós pormos ao serviço de todos estas informações que muitas vezes dificultam o dia-a-dia de cada um. Depois temos também esta questão dos procedimentos burocráticos, que já fui falando, não é? Vocês também aqui devem saber também bem isto. A questão da agilização do reconhecimento das habilitações literárias é o que mais nos é falado também pelos migrantes. Aquela morosidade também na obtenção, seja de registros, seja de qualquer documento necessário. E depois tinha aqui também uma coisa que até acho que foi o Lionel que tinha na altura, na nossa compilação dos desafios há algum tempo, que ele tinha contribuído para isso, que é a questão de nós concentrarmos a informação que temos sobre as migrações. Ela de facto está dispersa, nós neste momento estamos também a tentar criar portanto, uma base de dados que tenha a cidade e que possa monitorizar de facto a cidade. Mas para isso também é preciso muito concentrarmos os dados, portanto estamos neste momento a ver como é que os dados que o ACM tem, os dados que vocês têm, porque de facto não faz sentido estarmos sempre a criar novos indicadores, portanto temos que criar aqui alguma concertação nesta área. E agora mesmo para finalizar, em termos mais do projeto de mediação, as nossas prioridades de facto é continuar, é potenciar esta mediação como uma metodologia de facto que facilita este trabalho nestes territórios, como vocês sabem todos eles socialmente muito, muito, muito diversos e alguns até muito vulneráveis. E esta consolidação da rede de parceiros que de facto vai contribuir para o empoderamento e a integração social destas comunidades. De facto, o nosso ponto é muito aqui, é como é que nós conseguimos, de alguma maneira, trabalharmos mais em rede e ter abordagens, obviamente, muito integradas para estas comunidades. Acho que falei mais um bocadinho do que devia, mas vá, foram só 5 minutos, desculpem. Tá, e obrigadas. Acho que já mexi nisto. Com muito tempo, mas eu gostaria de fazer uma pergunta aos dois e depois saber se alguém do auditório gostaria também de fazer, com relação, sobretudo, ao que nós estamos a viver, porque os desafios eu acho que se transformaram, ainda que nós tenhamos políticas externas que estão totalmente focadas agora em uma outra situação. Como é que nós lidamos no cotidiano, ainda mais agora com esse distanciamento, para justamente gerar integração? Qual é o desafio para, no cotidiano, mudar a mentalidade das pessoas em ações assim práticas e quais são até os desafios que a pandemia trouxe em cima disso? Queria ouvir a opinião de vocês, os dois, sobre essa questão. É uma pergunta difícil, para a qual... talvez eu possa propor coisas relativamente simples, que talvez não respondam à complexidade, mas talvez possam dar um pequeno passo. Eu acho que uma das soluções para este maior distanciamento, que agora também é físico, já não é só social, eu acho que é não perdermos a curiosidade
sobre quem são os outros. Eu costumo dar o exemplo da frutaria lá da minha rua, que tem pessoas estrangeiras que lá trabalham, ainda por cima funcionam naqueles horários que os portugueses normalmente não querem nada trabalhar, não é? Portanto, estão abertos fora de horas. E eu recorro muito àquela frutaria porque é a única que está aberta normalmente às horas em que eu tenho tempo para comprar alguma coisa. E eu acho que, como cidadão, e queria colocar a questão aí, o que é que eu posso fazer como cidadão? Eu acho que nós não devemos perder a curiosidade sobre quem são aquelas pessoas que ali estão. Saber o nome deles, de onde é que vieram, o que é que os trouxe cá, porque é que escolheram Portugal. E a partir do dia em que eu posso falar com aquela pessoa, já não enquanto o senhor da mercearia, mas uma pessoa que tem um nome, que tem uma história e que tem com ele todo o mundo, eu acho que nos damos a conhecer também nós próprios. E se quiser assim uma coisa pequenina, que não custa nada, que não tem preço, e que talvez por aí nos vá colocando uns e outros cada vez mais próximos, eu acho que era talvez esse desafio de cada um de nós, da próxima vez que for à mercearia, ou à loja do chinês, ou a perguntar àquela pessoa, e vão ver que a reação da pessoa vai ser muito surpreendente, porque não está nada habituado ou habituada a que lhe façam essas perguntas. Mas eu acho que se cada um de nós, na sua pequenina escala, que é a escala do bairro, da rua, conseguir tocar com os nossos braços aqueles que estão ao nosso redor, eu acredito em círculos concêntricos destas coisas a acontecerem por todo o lado, e eventualmente a termos um bocadinho mais de empatia, que eu acho que é a palavra-chave para estes tempos que vivemos, é não nos esquecermos que atrás da máscara ou da distância está uma pessoa como nós e que tem um nome. E começar por aí poderia ser um exercício que tem valor acrescido. Eu também... Acho que está a funcionar. Ok, já está. Com a máscara não sente nada. Eu também acho que esta questão da proximidade é que pode ser o grande desafio e faz a diferença. Da experiência que temos com estes projetos, do que temos feito, é mesmo aqueles momentos mais intimistas que vamos conseguindo proporcionar, que de facto trazem depois grandes mais-valias. É estimular a integração destes migrantes em todas as nossas atividades. Obviamente que as temos que direcionar, mas, por exemplo, mesmo nesta área da empregabilidade, na cidade das profissões, quando fazemos o esforço de integrar alguma pessoa que se inscreveu, obviamente que vamos ter que mudar a linguagem, se calhar falar mais pausadamente, mas de facto só a possibilidade de partilharmos, de conhecermos aquela pessoa, de percebermos também quais são as limitações do ponto de vista da integração. Agora, isto é um grande desafio porque, de facto, apesar de termos bastantes políticas, não é, na área da integração, ainda temos muito caminho a traçar. De facto, penso que há aqui vários níveis de proximidade que é necessário. É a nossa, do cidadão comum, que de facto tem que perceber que a outra pessoa com outras crenças, com outra forma de estar, não é? E esta riqueza é excelente, não é? Em vez de aguçarmos a curiosidade, em vez de promovermos a desconfiança, que geralmente é o que todos nós fazemos, não é? Tudo que seja diferente, tiramos um bocado do nosso caminho. Portanto, é principalmente também passarmos estas nossas mensagens aos nossos filhos, porque de facto nas escolas, apesar dos miúdos serem às vezes muito mais fáceis do ponto de vista da comunicação, muitas vezes também têm um grande peso, muitas vezes, de preconceitos que às vezes dificultam, portanto nota-se de facto às vezes nas próprias escolas. Portanto, eu acho que temos que fazer um grande trabalho na educação, na sensibilização para a diferença, mas acho que o desafio é aproveitarmos estes pequenos nichos, estes pequenos encontros, porque de facto é uma riqueza, é como nós conhecermos novos amigos, não é?
É ótimo, são pessoas diferentes, às vezes completamente fora do nosso mundo, mas que de facto nos trazem um enriquecimento pessoal e social enorme. Com certeza, eu acho que essa questão da essa palavra curiosidade é muito bom, né? Que é uma pequena atitude de simplesmente ali no nosso cotidiano, no dia a dia, de ter interesse pelo que o outro tem a ouvir, mas tem que ser um interesse genuíno, né? Para realmente estar disposto a ouvir. E essa questão da pandemia, acho que pode até trazer alguma esperança, no sentido de que os números aumentaram, até talvez o online, formações online, isso traz algum ponto. Olha, eu não tenho tanta interação, mas eu também estou trazendo um fato que é, eu estou gerando mais conhecimento pelo digital. Luís, agora a pandemia também trouxe aqueles números que de facto refletem uma parte do online, mas por outro lado também refletem uma parte de vulnerabilidade de algumas comunidades, né? Que de repente se viram sem trabalho, que tiveram que recorrer aos serviços para coisas simples como um cabaz de alimentos, como estarem isolados dentro de casa. Portanto, nesse aspecto os mediadores, por exemplo, fizeram um trabalho de grande proximidade. Portanto, acabou a pandemia por trazer também aqui uma série de problemas já existentes, não é? Mas que de facto foram agudizados, e a possibilidade de se chegar de facto a essas pessoas. O que nós estamos aqui a falar os três é aquilo que se chama a teoria do contacto social, ou seja, já nos anos 40, depois da Segunda Guerra Mundial e com o genocídio, chegou-se a uma conclusão, é que nós gostamos, ou melhor, dito de outra forma, é muito mais fácil não gostar de alguém que não conhecemos. Uhum. É muito fácil não gostar dos espanhóis, mas quando o espanhol é o Juan ou a Maria, e eu conheço, e eu estive com ele, e almocei, e conversei, ele já não é espanhol, já é a Maria. Pois. Há um amigo que trabalhou muitos anos em Inglaterra, ele trabalha na Universidade de Manchester, e durante o Brexit, antes do Brexit, andou a aplicar inquéritos por questionário, a fazer questionários na rua, às pessoas, aos ingleses, sobre qual era a percepção que tinham dos estrangeiros. E ele contava-me uma história que eu acho que é excelente para ilustrar isto. Numa pequenina cidade que se chama Boston, não Boston nos Estados Unidos, mas no Reino Unido, ele andava a aplicar porta a porta esses inquéritos por questionário, sobretudo era uma comunidade polaca que estava no Reino Unido. E ele estava, portanto, a fazer esse questionário, esse indivíduo, ele é tipicamente britânico, não é? E ele estava a dizer, pois, porque os polacos vieram e tiraram-nos o emprego, e os polacos isto, e não se compreendem, não se integram, não sei o que mais. E nisto, enquanto estava a fazer esta conversa com esse inglês, chega um carro atrás, estaciona, que era o vizinho do lado dele, e ele cumprimenta, e diz, olá, bom dia, continua a dizer, porque os polacos isto e os polacos aquilo. E esse meu amigo diz que, de repente, a família que saiu do carro era uma família polaca. E ele diz-lhe, então, mas desculpe, o senhor está a dizer isto dos polacos, mas o seu vizinho que acabou de chegar estacionou e você cumprimentou muito bem. Ah, sim, sim, bem, mas este, pronto, este é o meu vizinho. Eu acho que a teoria do contacto social é isto, é que quando nós contactamos socialmente com coisas diferentes, pessoas diferentes, o nosso nível de preconceito tende a ser muito mais dificilmente aplicado nessas pessoas. O Luís, agora, já é o Luís, já não é um estudante brasileiro, não é? E eu vivo com portugueses, e nós sentimos muito isso. Nós fizemos o esforço de realmente, vamos viver com portugueses para tentar se integrar, se inteirar mais da cultura, dos hábitos. Por exemplo, agora nós jantamos todos os dias às 8 horas da noite. Por quê? Todos os dias às 8 horas da noite está todo mundo lá em casa jantando. Então ficou algo mais cotidiano, que vocês aqui são muito regrados com isso. E é a questão de realmente, e depois perde-se aquilo daquela visão inicial e começa a interagir. E passamos do pré-conceito, pois, de achar que se calhar os brasileiros gostam todos de samba e de futebol, ou que os portugueses gostam de cozida à portuguesa, e passamos a perceber-nos na unidade específica que cada um é. E eu acho que esse é o desafio. Que não jantam todos assim. Exatamente. É verdade. E só uma última questão, não sei se temos muito tempo, não sei se também se alguém quer fazer alguma questão, mas eu não poderia deixar, acho que o Pedro trouxe uma base histórica muito interessante, uma mensagem muito legal para as pessoas que estão a nos assistir. Como é que você indicaria esse contato mais próximo com a arte? Você teria algum livro para indicar, talvez? Para as pessoas conhecerem, os próprios portugueses, que olha a nossa história, vejam a nossa história,
para vocês desmistificarem um pouco que isso existe e da importância que tem essa interculturalidade. É talvez um livro que esteja por escrever. Eu acho que esse livro existe de forma dispersa. Existe um trabalho, mas é um trabalho de 8 volumes do professor Roberto Carneiro, que foi feito em 2008, Ano Europeu do Diálogo Intercultural. Mas estão a ver 8 volumes com, se calhar, 200 páginas cada um, não é o livro para lermos no comboio ou no metro, seguramente. Talvez seja o livro que está a faltar ser escrito para nos mostrar exatamente ao espelho que um português é tudo isso que ali vimos e muito mais, que não deu para falar aqui, não é? E numa altura em que nós vemos aquelas campanhas noutros países, make qualquer coisa great again, não é? Uhum. Que é um bocadinho a ideia de voltar ao passado, de voltar à homogeneidade. Eu acho que temos que precisamente talvez escrever esse livro mostrando que nós nunca fomos assim. Esse passado é pura e simplesmente a mistificação de uma coisa que nem sequer existiu. Nós nunca fomos assim. E, portanto, não é agora que vamos ser. E, talvez, antes de mais, tenhamos que nos preparar para uma hiperdiversidade que está a chegar. Em algumas cidades já chegou, Amsterdão, Londres, nessas cidades, a população, 50%, já é de origem estrangeira. Sim. Já são os descendentes dos estrangeiros que são a maioria. E isso é incontornável. Isso é um processo que começou há 90 mil anos. E, portanto, só se nós quisermos voltar a 90 mil anos atrás. Mas isso é chato, que andávamos vestidos com peles e não tínhamos propriamente o nível de qualidade de vida que temos hoje. Portanto, não querendo voltar a um passado que nunca existiu, porque é uma utopia, se calhar preparar-nos pragmaticamente para este futuro que já começou e que só vai acelerar nos próximos anos. Não creio que haja outra forma de vivermos, pelo menos com o mínimo de paz e de conforto que assim o futuro exige. Obrigado. Olha, quem sabe você não escreve livro para nós. Meias, fazemos uma parceria. Alguém tem alguma pergunta? Não sei se temos também muito tempo, se Luís, alguém gostaria de fazer alguma. Temos a partir de casa 2 questões, eu vou colocar a primeira, por favor. Está Francisco ótimo. Gonçalves pergunta qual o efeito da globalização na ideia de pertença a um território e à manutenção da cultura de um local. Ele não conseguiu perceber muito bem, mas eu vou repetir. Qual o efeito da globalização na ideia de pertença a um território e à manutenção da cultura de um local? Qual o efeito da globalização na ideia de pertença ao território e manutenção da cultura local? Bem, é uma pergunta que tem alguma complexidade. Estamos a falar de multiescalas, não é? Eu acho que cada vez que venho ao Porto sinto-me muito lisboeta. Cada vez que vou à Espanha sinto-me muito português. Cada vez que vou à América sinto que sou completamente europeu. Cada vez que vou à Ásia sinto-me ocidental. Eu acho que depende muito do sítio onde estou. E acho que, sobretudo, essa capacidade de nos posicionarmos em várias escalas, conscientes da nossa identidade e nunca perdermos com essa identidade, eu acho que é um desafio contemporâneo. Eu nunca vou à Ásia e sinto-me lisboeta. Não é aí que está a minha identidade. Eu acho que depende muito do contexto e acho que a capacidade de nos posicionarmos nesta multi-escala, eu acho que é uma competência importante, como dizia o professor, o vice-presidente aqui da FEUP, para um mundo em que, muito provavelmente, eu já não, mas os meus filhos vão trabalhar com gente de todo o mundo. Sim. Não é? E conseguirmos ter esta capacidade em diferentes escalas, comunicarmos, dialogarmos, percebermos o outro, também nos percebermos a nós, eu acho que é uma competência fundamental para o século XXI, para trabalharmos, muito provavelmente, com equipas que vão ter pessoas do mundo inteiro, com culturas diferentes, com atitudes diferentes. Acho que a globalização não mata em nada. Havia muita esta ideia, a dada altura, aquele livro do Francis Fukuyama, O Fim da História, que nós esquecemos que tinha um ponto de interrogação. Ele perguntava se seria ou não o fim da história. Havia muito esta ideia de que a globalização nos ia, agora em 2020, tornar todos mais ou menos iguais. Não é? Íamos todos vestir mais ou menos a mesma roupa. Isto faz lembrar aqueles filmes de ficção científica em que toda a gente andava de farda no futuro, não é? Eu acho que estamos a perceber que não é isso. A globalização, ao mesmo tempo, por exemplo, no meu caso, reforçou a ligação à escala pequena, local, micro, até à terra dos meus avós. Ou seja, eu acho que não, uma coisa não anula a outra. Acho que é preciso sabermos
dialogar com estas diferentes escalas e percebermos também quem somos neste mundo, que é cada vez mais multinível. Cada vez mais nós subimos e descemos nesta escala, porque nos deslocamos, e creio que sabermos viver com isso é um desafio, mas acho que uma coisa não anula a outra. Aliás, cada vez mais se fala mais, passa a redundância, naquilo que é o glocal, ou seja, fenómenos que são globais, mas que depois têm uma expressão local e que só podem ser resolvidos localmente. Os municípios têm aí, seguramente, muita reflexão. Pronto. Diga. E agora, de uma forma breve, vamos tentar responder a Joana Manarte, que pergunta da experiência de proximidade que tem tido com escolas, qual tem sido o feedback dos professores e das comunidades migrantes sobre a intervenção e o impacto do projeto na prática docente e na relação com as comunidades migrantes? Será mais para a Cláudia? Sim. Neste momento, por exemplo, posso-vos dar um exemplo. Muitos dos professores acabam por pedir, de alguma forma, este tipo de trabalho. Por exemplo, principalmente em relação, outro dia aconteceu-nos com algumas comunidades indianas, mesmo com a comunidade cigana, tem sido, de alguma forma, solicitada alguma consultoria, algum apoio, porque também os professores, como vocês sabem, primeiro, são chamados em todas as áreas. Neste momento, com a pandemia, estes 2 anos de trabalho também tiveram alguma dificuldade. De qualquer maneira, este projeto de mediação e o apoio dos mediadores nesta proximidade permite, de alguma maneira, apoiar os professores na intervenção, fazer alguma ponte com a comunidade, com a família. De qualquer maneira, não vos posso dizer que nestes 2 anos se note já uma grande mudança, mas, por exemplo, a introdução, de facto, destas questões da interculturalidade nas associações de pais, esta introdução e reflexão da interculturalidade nas associações, não é nas associações, desculpem, nas assembleias de escola, de facto demonstra o pequenino impacto que, de facto, este projeto tem estado a fazer na escola. De facto, ainda temos um longo percurso a fazer. Eu parece-me que, mesmo do ponto de vista curricular, era necessário começar a introduzir a cultura, outras culturas nos nossos currículos. Nós estamos sempre só focados na nossa história. Portanto, as crianças também não têm noção nenhuma, nem conhecem as outras realidades. Portanto, esta acho que é uma área também que era necessário começar-se a desenvolver e ser quase uma prática cotidiana. De qualquer maneira, de facto, notam-se pequenos impactos em algumas equipas docentes, nomeadamente, por exemplo, posso-vos dizer, a questão do trabalho mais num bairro social, mas isso também tem a ver, acho eu, com o facto do Espaço T já trabalhar lá há muito tempo. De facto, já há um grupo grande de professores que se aproxima e que tem algum impacto no seu dia-a-dia. Portanto, acho que são também pequenos passos que se vão dando, ainda não conseguindo, de facto, dar-vos com um impacto enorme e uma mudança, de facto, de postura de todo o corpo docente, não é? E não só do corpo docente, porque este trabalho não é só com o corpo docente, não é? Sim. É muito quem está nos recreios, é muito dos auxiliares, é muito dos professores que vão para as AECs, muitas vezes está tudo muito segmentado e temos que ter, de facto, uma intencionalidade muito mais integrada do que aquilo que geralmente temos, principalmente nesta área. Está ótimo. Obrigado, Pedro. Obrigado, Cláudio. Gostaria de estar aqui conversando mais com vocês, mas temos que avançar. Eu vou agora apresentar o segundo painel, certo? Vamos passar só aqui. Está ótimo, eu já fico aqui. It's a big world, full of difference and diversity. How you see others is influenced by your own cultural perspective, and how others see you is influenced by their cultural perspective.
What happens when you speak? Do people from other cultures understand you in the way you intended? And what happens with different cultures in the workplace? How rigid or flexible is their approach to rules? Is formal or informal behaviour expected? And how do different cultures approach timekeeping? In today's global business environment, it is essential to learn how to navigate across different cultural landscapes. You need a good set of tools to do this. You need an understanding of how different cultures trade and do business, an insight into how different cultures communicate, and a clear idea of how different cultures manage people. To be a savvy global traveler, you need to be willing to undertake the journey of understanding other cultures. Develop cultural intelligence so you can communicate confidently across cultures. Bom, agora vamos dar entrada no nosso segundo painel, que vai falar sobre a interculturalidade, mas agora focada no ensino superior. A primeira convidada é a professora Amélia Lopes, professora catedrática da Faculdade de Psicologia e de Ciências da Educação da Universidade do Porto, que o seu trabalho acadêmico tem incidido na comunicação e relação humana, na formação de professores de todos os níveis de ensino e nas identidades profissionais e acadêmicas associadas à qualidade da docência e da investigação. Obrigado, pode vir aqui. Obrigada. Boa tarde, deixem-me só matar a sede. Boa tarde, então. É com mesmo muito gosto que estou aqui. Cumprimento, não está cá o Sr. Vice-Presidente da Faculdade, mas aproveito para o cumprimentar publicamente, os organizadores. Eu dizia e-point, agora aqui aprendi que é i-point, já estamos a internacionalizar, ao Espaço T também, e a Associação dos Estudantes da Universidade do Porto. Eu creio que já há algum tempo tinha ouvido falar que existia, mas de facto não me recordava, e é muito bom que assim seja. É extraordinária esta organização, e que se discuta neste contexto universitário esta problemática, e isso deixa muito contente. Como é dito na minha apresentação, que nós fazemos e preparamos sempre para um contexto, é exatamente como aos encontros interculturais, não é? Nós preparamos, chegamos aqui a um choque cultural. Assim, um pequenino choque, não é? Que é a distância entre aquilo que imaginamos e aquilo que exatamente é, mas que não tem, evidentemente, qualquer problema. Também se resolvem. E bem, e são normalmente fonte de desenvolvimento. Mas como se dizia aí, e eu começava por dizer isso, porque creio que era o que a professora Isabel Menezes também dizia à doutora Ana Cardoso, que de facto eu dou há muitos, muitos, muitos anos aulas de comunicação e relação humana, e é muito interessante porque uma das coisas que nós tratamos com outro nome, com outros nomes, é esta teoria de contacto, mas com outros nomes. E essa, quando falamos disso, falamos exatamente sobre a percepção social,
A percepção social é a percepção de pessoas. Não é a percepção de um objeto, de uma mesa, de uma cadeira, de um sofá. É a percepção de pessoas. Quando nós percepcionamos uma pessoa, percepcionamos o seu aspecto físico, mas de imediato nós tiramos conclusões do ponto de vista psicológico e social. E elas têm, são feitas por categorias, um tipo de pessoa. Esta pessoa é de confiança, é eficiente, esta pessoa de gravata, não é? É eficiente. Se for da universidade, é bom aluno, de certeza, ou então um ótimo professor. Já o outro, enfim, depende das pessoas. Eu que conheço já muitos alunos na universidade, vou dizer, epá, pode ser muito melhor aluno que o outro. Mas outros que não sabem disso, pensam, é assim menos interessado, gosta de fazer outras coisas, de passear. E isto acontece todos os dias, como dizia na sua pergunta. Isto acontece todos os dias. E eu penso que é exatamente isso que é importante. E acontece-nos a todos. Também é importante nós sabermos. Não é só aos outros. E acontece-nos a todos porque isso, a formação, a nossa formação, a nossa educação em estereótipos, em preconceitos, acontece vivendo na cultura em que vivemos. Ninguém nos ensina, olha, é preciso ser preconceituoso com a homossexualidade. Não. Nós crescemos numa cultura e ela é em enculturação, crescemos com ela. Não é um assunto que se ensine intencionalmente. Pode haver uma ou outra coisa, mas a parte problemática é exatamente porque ela não é intencionalizada. Ela cresce connosco como sendo natural. Tem a vantagem, como dizíamos há pouco, tem a vantagem de ser categorial, ou ser categorial quer dizer que ela diz respeito a grupos. Tem uma grande vantagem, como aqui se disse. O grande antídoto é a convivência. O grande antídoto é a proximidade. Portanto, nada de exclusão, nada de separação, nada de meninos para ali, outros meninos para lá, pelo contrário, todos juntos. Ora, nós somos uma universidade, não é? Nós, e vimos aqui falar do ponto de vista da universidade, e a universidade tem alguns problemas particulares com os seus estudantes, porque na universidade nós estamos à espera de formar estudantes e, tradicionalmente, bons estudantes. Hoje não é assim, felizmente, dada a democratização, mas temos uma herança que nos dificulta e que faz com que o nosso estereótipo de relação com o estudante seja o bom aluno, o inteligente, são aqueles que chegam à faculdade, e os bem comportados. Não é? Também já, digamos que esse estereótipo vai se desgastando, mas de facto é com isso que convivemos. E estas pessoas são normalmente pessoas que gostam, não se convivem bem com o ensino tradicional. Também é uma coisa muito importante se dizer. São pessoas que têm trajetórias de vida e familiares, não quer dizer que sejam todos de classes muito favorecidas, mas de qualquer modo de famílias que acreditam na escola e no saber escolar como fonte de sucesso pessoal. E isto cria também um contexto particular. Mas esta pessoa, desta forma que eu estou a falar, é também, acho que não está a passar, não sei porque é que não está a passar o vou tentar passar de outra maneira, ok. São também pessoas que falam não só diferentes línguas, os comportamentos comunicativos é a visão, que é aquilo que se chama a atenção no primeiro slide, mas os comportamentos comunicativos são a voz, a expressão, falar a Porto, falar a Lisboa, falar a Brasil, português do Brasil, e do Brasil pode ser caipirinha, não é? Pode ser, e eu gosto muito dessa forma de expressão, mas porque também já os conheço, não é? Temos estudantes de Timor, temos estudantes de São Tomé e Príncipe, temos estudantes de Cabo Verde, temos estudantes de Angola, temos estudantes de Moçambique, para além de termos da Polónia, da Tanzânia, do Quénia, da Etiópia, que eu já tive. Tudo isto e mais que eu poderia continuar a dizer.
Mas há uma diferença quando nós temos que comunicar em inglês ou quando nós temos que comunicar numa língua que é parecida com a nossa, mas não é a nossa. E o estereótipo também aumenta nesse caso. E temos que ter cuidado também com essa dimensão. Os comportamentos comunicativos são linguísticos, são paralinguísticos, são gestuais, são cinéticos, o modo como nos mexemos, por exemplo, o modo como nos aproximamos, são prosémicos, ficamos mais perto do outro ou mais longe do outro. Isto, aliás, é muito falado a propósito das culturas do Norte e das culturas do Sul, vamos ser rápidos. Sendo que dentro da Europa também temos algumas diferenças a esse propósito. E, portanto, tudo isto comunica e tudo isto pode ser fonte de informação para o comportamento que teremos a seguir. Aquilo que tem sido mais falado são muitos os preconceitos, ou melhor, são muitos os objetos de preconceito, deixa-me dizer antes assim, também são muitos os preconceitos, mas são muitos os objetos de preconceito. Mas nós temos, digamos, quando falamos destas coisas, falamos de dois grandes problemas, e eu só ponho e faço esta chamada aqui para verificarmos que se a xenofobia é sempre algo de rejeição em relação ao estrangeiro, ela tem características diferentes quando os alvos podem não ser estrangeiros ou quando são países ocidentais ricos, como os Estados Unidos ou a Austrália, mas antes pessoas oriundas de outros países. E também esta associação entre o migrante e a pobreza, nós sabemos que é fortíssima. Fortíssima quando não pensamos, mas grande parte do nosso cotidiano na universidade, não é feito a pensar nestas coisas. Pensamos noutras muito, não é? Por outro, a questão do preconceito e, digamos, é fácil conviver e todos os estudantes estão de acordo e todos os colegas estão de acordo quando estamos perante o preconceito flagrante ou cada vez mais de acordo. Mas ele também aparece como o preconceito subtil que tem muitas outras coisas em que, epá, mas ele também é tão antipático, mas ele também veste de uma forma, não sei o quê, isto para não estar a encontrar outras razões que levam a justificações de comportamento, como aconteceria com qualquer outra pessoa, não é? Para esse preconceito. Mas isto eram apenas algumas chamadas. O resultado é evidentemente muito negativo do ponto de vista da identidade, do ponto de vista da autoestima, do ponto de vista de como é introjetada a desvalorização de si próprio e da sua própria cultura. Esse é o aspecto mais importante, para além das profecias autorrealizáveis, que é, e eles estão tão convencidos disso, que depois todo o comportamento é realizado de maneira que finalmente aquilo vai mesmo acontecer. Ora bom, aquilo que estou convencida me trouxe aqui, fundamentalmente, que foram dois projetos em que estivemos envolvidos na Faculdade de Psicologia e de Ciências da Educação, dois Erasmus+, o Higher Education for You Too, Integrating Diversity in Higher Education, que envolveu 6 ou 7 países de Bélgica, Alemanha, Áustria, Portugal, Finlândia, e a coordenação era em Espanha. Eu ponho isto aqui de propósito. Há pouco falava-se de haver muita informação e nós não sabemos que ela existe. Portanto, isto são produtos, digamos, do Higher Education for You Too. São guidelines para o staff, são guidelines para os professores e para os trabalhadores, outros trabalhadores da universidade, para se relacionarem nesse contexto. Outros são cursos de formação, são, digamos, dimensões de cursos de formação, e outros são recomendações políticas, etc. Portanto, há muita produção que está muito
perdida, digamos assim, e que aqui também me convém, de qualquer modo, evidenciar e salientar. E depois o projeto Solving, Solving Intercultural Conflicts with International Students, que tem aqueles quatro produtos que ali estão, também é por isso que eu os tenho aqui. E vamos ter a oportunidade, daqui por poucos minutos, de nos apercebermos da imensa informação concreta, de casos concretos, que temos nesta online tool, no Reader, ou o guia de leitura, handbooks ou manuais de atividades que podem ser utilizadas também. E também um guia dos encontros interculturais que existem na universidade, nas universidades parceiras e que são consideradas experiências de referência. Bom, um dos primeiros tarefas que tivemos que fazer no Higher Education for You 2 foi uma desk research, portanto, uma revisão de práticas, de produtos sobre a integração dos estudantes, no caso era migrantes, no ensino superior, e que está organizado em três etapas. Isto é um modelo que resultou dessa análise, que termina, como estão a ver, naquilo que foi dito na primeira intervenção do professor Pedro Calado, que termina, de facto, numa melhor inclusão social e em desenvolvimento. Termina no ideal. É evidente que, se as coisas correrem bem, andando para trás, não é? As experiências dos estudantes, quais as experiências dos estudantes nas instituições são importantes, as políticas das unidades orgânicas, das universidades e das unidades orgânicas em relação ao apoio e ao suporte, e as condições que o estudante traz com ele, o background pessoal por um lado, que é diferenciado, muito diferenciado, por isso a importância de os conhecermos, de perguntarmos, de sabermos. Muitas vezes é tudo reduzido a um abstrato, não é? As políticas educacionais do país e as dinâmicas culturais e políticas também de um determinado país, que têm influência depois nas experiências no ensino superior e, finalmente, nos resultados conseguidos nessas instituições. Nesta pesquisa foram também identificadas algumas práticas interessantes existentes nas universidades, práticas de diagnóstico, lá está, de conhecimento mais aprofundado dos grupos subrepresentados ou em minoria, a certa altura optamos por falar também em minorias, práticas de informação, manuais, tutorias, livros, organização de dados, emprego, sobre as possibilidades de emprego. Há universidades, nomeadamente na Áustria, que têm isto muitíssimo, muitíssimo bem organizado, a Universidade de Viena, tem muito, muito material já elaborado, de formação, cursos de língua, que nós também temos, cursos para estudantes, cursos para profissionais, MOOCs. Nós criamos um curso de formação no âmbito do projeto que se realizou efetivamente na universidade para docentes e funcionários, de intervenção, onde se destaca a mentoria de pares e outras abordagens, e nas políticas são de realçar as bolsas de estudo, que nem sempre existem, como nós sabemos. No caso da mentoria de pares e da descolonização do currículo, a mentoria de pares era uma prática já identificada em alguns contextos. A mentoria de pares e a descolonização do currículo foram duas práticas que nós experimentamos na Universidade do Porto e que digamos, demonstraram ser aquelas que menos dificuldades criam aos professores. A mudança não se faz de um dia para o outro, não é? Não se mudam as práticas ou, no meio do contexto da profissão, mas elas são de mais fácil utilização e produzem resultados muito grandes. Isto está reportado também em diversos relatórios, alguns daqueles que estão ali. A mentoria de pares são os pares que apoiam, nomeadamente em termos de linguagem, não é? No caso de um primeiro ciclo pode ser difícil, não é?
Mas, enfim, é uma forma como a escola se organiza realmente e permite a resposta. A mentoria de paz não era só uma mentoria, no caso da língua, mas também... e também no domínio da vivência da cidade, a vivência do espaço da faculdade, a aprendizagem das unidades curriculares, o cigarra, não é? Tudo isso. No fundo são depois amigos, não é? São pares que convivem conjuntamente e criam-se amizades. A descolonização do currículo implica um esforço do docente, que estamos habituados, e nomeadamente com o grande impacto do neoliberalismo na universidade, tendemos muito para os autores, não é a questão da língua inglesa, isso é outra discussão que também por acaso tinha muito sentido fazer-se e terá sentido fazer-se, mas de facto temos tendência a autores que aparecem, eles não são ingleses, a língua em que eles surgem são ingleses, mas, digamos, o esforço de ir buscar autores dos países, dos estudantes que temos na sala, na área de conhecimento que nós estamos a tratar. E isso manifestou-se importante e, penso que todos sentirão de fácil utilização, implica uma intencionalidade, é verdade. Implica uma procura, implica uma solução, uma estrutura, uma organização, no caso da mentoria, uma organização da unidade curricular específica, no caso da descolonização do currículo. Temos aqui alguns relatos recolhidos, nós recolhemos relatos com os mentores, recolhemos relatos com estudantes, recolhemos relatos com professores. Eu trago aqui só estes, que por acaso são de estudantes, e diz um estudante: eu sinto que a minha nacionalidade faz com que eu às vezes me sinta excluído ou excluída, é o meu sentimento, posso estar errada, mas uma coisa é verdade, os alunos são muito difíceis de acolher, para acolher, se você não for entrando, não for mostrando que você é bom de serviço, o que você tem que oferecer, você não consegue, pelo menos no meu curso. Quando formado um grupo, não reconhecem muito a tua capacidade. Nós, angolanos, somos olhados tipo angolanos, não acrescentam grande coisa ao trabalho. Na Bulgária, nós não temos nada. Reparem esta questão da introjeção do nada. Nem autores que sejam interessantes nos trabalhos desta área. Se houvesse alguma coisa interessante no meu país e que a professora dissesse, eu ficaria muito orgulhosa, claro. Mas nesta área especificamente, não há nada que interesse. Acho que não há grande coisa feita pelos nossos especialistas nestas áreas. E se tivéssemos alguns autores interessantes, provavelmente teriam escrito em búlgaro. Não haveria tradução. Um outro, eles são muito competitivos. Na semana passada não me incluíram no trabalho do grupo. Eu dei sugestões de bibliografia e eles não quiseram saber. Apresentaram tudo e não me chamaram para apresentar. O trabalho ficou mal e eu tinha falado que a bibliografia podia ser revista, podia melhorar o trabalho, mas ninguém quis ouvir, não ligaram. O professor, desculpem, em termos de trabalho do grupo, eu fico no resto, no que sobra, eu entro, o professor me coloca nos grupos, não é ele que escolhe, portanto. Tento trazer referências do Brasil, mas eles não gostam de usar, referência em inglês, por exemplo. No trabalho da semana passada, não sei por que milagre, eles fizeram uma referência à agricultura brasileira, mas foi muito pouca. Os professores têm esse cuidado de trazer exemplos dos nossos países, os alunos não. Finalmente, agora, no caso do projeto Solving, do projeto do segundo projeto que estávamos a falar, eu vou partilhar convosco também a quantidade de informação. Agora eu tenho que. Porque eu penso que o rato que não está a funcionar, se fosse possível. Ah, já está. Agora já está. Já está. Obrigada. Conseguiu? Já, sim.
Mas agora tenho que pôr... ele não está a aparecer. Devia aparecer, não era? Pode? Ah, ótimo. Obrigada. Portanto, estão a ver, esta é a online tool. Nós temos muitos outros dados no Solvinc. Temos a apresentação do próprio projeto, temos os outputs. Esta online tool que vou mostrar... portanto, podem encontrar aqui toda a informação. O que me interessa aqui é, efetivamente, a online tool. Nesta online tool, ela está organizada por temas. Foram considerados os temas críticos. Portanto, nós fizemos recolha de incidentes críticos em todas as universidades que participaram e esses incidentes foram organizados nestas temáticas: comunicação, género, identidade, percepção do tempo, colonialismo, diversidade e hierarquia. Está disponível. Basta colocarem www.solvinc. Para além disso, encontram a versão em português e nas outras línguas também, polaco e alemão. E nós podemos encontrar, no caso da diversidade, podemos encontrar os incidentes críticos narrados pelos estudantes. Eu vou falar de alguns e com o intuito apenas de vos dizer que são coisas que acontecem ao nosso lado, dentro da nossa aula, e que nós não imaginávamos. E que se não fosse a possibilidade de darmos ao estudante ou à estudante a possibilidade de falar sobre isso, continuávamos também e falar de uma forma aprofundada, continuávamos também sem perceber até que ponto é que isto é efetivamente chocante para o estudante. Primeiro ano de doutoramento, em uma das cadeiras, era habitual recebermos professores convidados. A certa altura, um renomado académico do norte da Europa veio falar sobre um conjunto de temas relacionados com o ensino e a aprendizagem em contexto formal. Na minha turma havia muitos brasileiros, assim como portugueses e alguns africanos. Enquanto o professor falava, duas raparigas entraram na sala. Ele parou de falar imediatamente e perguntou se eram brasileiras. Frustrado com a resposta de que eram portuguesas, ele emendou: "No Brasil, as pessoas nunca são pontuais." Achei despropositado, mas encarei como uma piada. O problema foi que o professor continuou a referir estereótipos sobre o país. Na continuação da aula, por uma razão que não recordo, o professor afirmou que os brasileiros nunca seguem as regras e que era normal que ultrapassassem o sinal vermelho no trânsito. Na sala, era possível observar algum desconforto, mas ninguém ousou confrontar o senhor. Desculpem com os meus olhos, vou ter que passar para ali, não. Quando achávamos que ele já tinha esgotado seu repertório, ao discutir um tópico académico, ele decidiu, por conta própria, que era passado à altura de os educadores brasileiros superarem a ditadura e a enterrarem no seu passado. Nesse momento, nem toda a gente permaneceu quieta e o debate esquentou um pouco. No fim da aula, houve grande repercussão acerca das palavras e do desrespeito do professor, que assumiu ter conhecimento sobre a realidade brasileira. Um facto curioso é que a posição académica desse professor é contra a negação do lugar do outro ou o reforço do colonialismo, algo que claramente ele não conseguiu exercer na sua fala enquanto orador. Agora vou ter que sair. Estamos a chegar ao limite de tempo. Peço, por favor, para concluirmos a apresentação.
Obrigada. Muito obrigada. Eu não estou a ver quem fala, mas é uma voz muito doce, é uma voz muito doce. Bom, eu penso que este exemplo basta e vamos então voltar aqui atrás. Acho que vou precisar de ajuda aqui para voltar ao PowerPoint. Posso, com licença. Acho que agora já sei, por acaso, agora já ia conseguir. Para o PowerPoint? Uhum. Sim. Muito obrigada. É isto. Bom, e para terminar, porque também nestas andanças tivemos ocasião de conhecer muitas experiências interessantes, e eu vou só deixar-vos para terminar com um outro... Não era esta... Está em apresentação, não está? Portanto, isto é uma universidade americana. Parece que não está com som. People in a safe campus. Só um bocadinho, sim, obrigada. And respects the Portanto, no, a partir daqui são alguns conselhos que eles deixam para os professores. Thank you.
obrigada. Terminou. Obrigado, professora Amélia. Agora vou chamar a professora Catarina, professora do meu departamento de Engenharia Mecânica. Não estamos com muito tempo, por isso pediria para a professora para ser o mais breve que pudesse ser. E a professora é coordenadora de mobilidade do curso do mestrado integrado em Engenharia Mecânica, qual também sou estudante. Obrigado, professora. Muito obrigada pelo convite que me foi dirigido para falar um bocadinho sobre mobilidade e interculturalidade. E eu trouxe aqui o caso específico do curso de Engenharia Mecânica da Faculdade de Engenharia. Quando me foi dirigido o convite, em 2015, para ser coordenadora da mobilidade, claro está que eu não tinha qualquer preparação para desempenhar este cargo. No entanto, o meu diretor lá achou que eu teria uma certa empatia com os estudantes e que eu ouviria as suas necessidades e lhe daria o conselho relativamente a ir passar pelo menos um semestre de mobilidade numa universidade estrangeira. E eu acho que é muito importante ensinar para a diferença, ensinar, alargar os horizontes. Eu licenciei-me em Matemática Aplicada na Faculdade de Ciências e depois iniciei também o meu percurso académico na Faculdade de Ciências e tive muitas oportunidades de desenvolver o meu trabalho, tendo tido bolsas que me permitiram permanecer uns meses em Inglaterra, permanecer uns anos na Holanda. Eu fui bolseira Gulbenkian, permanecendo na Austrália. E depois regressei, então, aqui à Faculdade de Engenharia, onde fiz o meu doutoramento em Ciências da Engenharia. Trabalho na área da matemática, como o Luís Henrique sabe, na área da matemática, lido muito com os alunos de primeiro e segundo ano, e foi com muito orgulho também que passei a lidar com os alunos de terceiro, quarto e quinto ano, que essencialmente são os anos em que se faz a mobilidade aqui na faculdade. Acontece que vamos abrir novos horizontes, tenho que dizer isso, com o partir do curso, digamos assim, deixa de ser mestrado integrado em Engenharia Mecânica e vai passar a ser licenciatura, os teus primeiros anos de Engenharia Mecânica, e vamos ter o novo mestrado de Engenharia Mecânica, no que corresponderia aos antigos quarto e quinto ano. Portanto, será um novo mestrado em que haverá sete especializações diferentes e que o novo mestrado será dado totalmente para a oportunidade para os alunos de língua inglesa. Ou seja, iremos passar a receber muito mais alunos internacionais no nosso curso. Claro, vou passar rapidamente os slides. Porque a mobilidade, portanto, não é mais do que um alargar os horizontes, saber que competências são necessárias para preparar o nosso futuro, que competências são necessárias para colaborar e trabalhar em grupo, se estamos preparados para procurar um futuro melhor, e eu creio que a mobilidade permite um leque muito vasto de competências, para além daquelas que são adquiridas com o estudo, e só aqui no nosso, na nossa faculdade. E a mobilidade também permite as competências interculturais. Creio que isso não há dúvida. A mobilidade também é uma das formas mais eficientes de adquirir conhecimento, trazendo perspectivas mais complexas, trazendo novos modos de pensar, de modo mais comparativo, expandir os horizontes, já eu referi aqui, refletir melhor
sobre os temas estudados e também criar as chamadas sinergias que vão permitir avanços de forma inesperada. Portanto, quando contactamos com colegas de outras universidades, imediatamente surgem outras opiniões, outros inputs que nos permitem dar muitas vezes um salto, não só na nossa aprendizagem, mas também na nossa maneira de ensinar. Eu trouxe aqui, digamos assim, algumas dimensões associadas às competências interculturais. A mobilidade permite competências individuais, não é? Aprendizagem profissional e técnica, o respeito pelo conhecimento, a linguagem corporal também é muito importante, comunicarmos com ou fazermos entender por outros, por, digamos assim, por comunidades diferentes da nossa. Depois temos as chamadas competências interculturais, que estão muito relacionadas, tal e qual como diz aqui neste slide, com o equilíbrio emocional, com a autoeficiência, com a flexibilidade cognitiva e com a tolerância, entre outros, porque é muito importante percebermos e sermos tolerantes com os outros. Aprender em conjunto com pessoas diferentes, principalmente como lidar situações de conflito. Acho que é muito importante aprendermos a lidar com essas situações. As situações em que temos que nos adaptar e também o reconhecimento mútuo. Ou seja, aceitar que outras culturas nos podem ensinar muito. Creio que essencialmente é isso. E aqui na faculdade temos chamados projetos de mobilidade. Vou referir alguns utilizados na engenharia mecânica, o caso do Erasmus, que permite aos alunos, ou pelo menos facilita a mobilidade, quer estudos, quer a mobilidade estágio, enquanto estudante da faculdade. Temos os programas mobile com o Brasil, com a América Latina, com o Timor. Também temos protocolos com a Universidade de Maryland, nos Estados Unidos. O programa Almeida Garrett, que eu tenho, também creio que, apesar de ser pequenino, também é importante para alguns alunos que estão deslocados. Há muitos deles que vivem com os pais e gostariam de ter uma experiência noutra universidade em Portugal, não tendo essa possibilidade de ter essa experiência numa universidade estrangeira. Depois temos a Rede Magalhães, com o programa SMILE, e depois ainda aqueles projetos de mobilidade de Erasmus+, que são lançados diretamente pela reitoria. Portanto, temos vários programas de mobilidade e, no caso da engenharia mecânica, nós tivemos um crescimento. Portanto, enquanto que em 2007-2008 apenas cerca de 30 alunos tinham direito a essas oportunidades de mobilidade, neste momento, em 2019-2020, que foi exatamente o ano em que o Luís Henrique também teve mobilidade, tivemos já perto de 150 alunos, só do curso de Engenharia Mecânica, a ter oportunidade de mobilidade ou estudos ou estágio. Portanto, nos últimos anos tivemos um crescimento, creio que também uma procura pelo interesse de saber como funcionam outras sociedades, como trabalham outros estudantes. E nós fizemos também tivemos também um projeto de fazer um inquérito, vamos esquecer da palavra portuguesa, um inquérito aos nossos alunos sobre a apreciação da sua mobilidade. Eu não trago aqui os outros pontos, vou só referir aqui o ponto mais ligado, digamos assim, às competências interculturais, e a das perguntas era sobre a relação com estudantes locais e atividades extracurriculares. Como é que valorizavam essa experiência? E como veem aqui no quadro da direita, respondendo a esta questão 8, claro está que numa escala de 1 a 7,
em que 7 era uma valorização, a maior das valorizações, a maioria dos estudantes valorizou esse contacto com estudantes locais e com atividades extracurriculares com intervalos de 5, 6 e 7. Portanto, eu creio que a mobilidade académica é uma mobilidade que nos educa para a diferença, essencialmente, que nos abre os horizontes e é uma mobilidade que, creio, deve ser apoiada institucionalmente. E não vou falar aqui da parte da recepção e acompanhamento aos estudantes estrangeiros, porque a minha colega Teresa Duarte, do meu departamento, é uma especialista na área, como todos, como os alunos daqui da faculdade, de certeza, que reconhecem. Depois também temos aqui na faculdade os programas de mentoria e os buddies, que também ajudam muito na integração, quer de alunos internacionais, quer alunos de mobilidade. E termino esta minha apresentação agradecendo a vossa presença e o tempo também, e lembrando que devido ao facto da engenharia mecânica valorizar muito a mobilidade estudantil, eu nos últimos 2 anos também tive o apoio do meu colega Manuel Romano, com quem eu tenho trabalhado, e creio que temos feito um trabalho no sentido de educar para a diferença e abrir novos horizontes aos nossos estudantes. Muito obrigada. Estão me ouvindo? Agora sim. Vamos a uma rápida questão. Gostaria de uma resposta breve de vocês. Eu acho que é interessante se vocês pudessem falar brevemente qual é o impacto que os professores podem gerar dentro do espaço acadêmico, ou seja, conversar com outros professores ou fazer com que os outros estudantes, sobretudo estudantes nacionais, tenham a noção da importância de tratar, que isso é um tema sério, que não é para ser levado às vezes na brincadeira, da questão da importância do impacto que tem essa interculturalidade, de como a professora Amélia também mencionou, a questão que pode ser sutil, né? Essa questão sutil de às vezes acontecer um preconceito. Como é que vocês duas podem passar uma mensagem para outros professores sobre isso? Acho que tem que... Pronto. O contacto professor-aluno. Se a pergunta foi nesse sentido, acho que sim. Acho que é de extrema importância. Eu creio que aqui na nossa faculdade, eu só conheço a nossa faculdade, e em particular o nosso departamento, conheço melhor, não é? Creio que, digamos assim, 90% dos nossos professores, penso eu, favorecem o diálogo professor-aluno. Claro está que, do ponto de vista de formar grupos de trabalho, que enquanto que muitas vezes no primeiro e no segundo ano os grupos de trabalho podem ser formados, principalmente no primeiro ano da faculdade, podem ser formados aleatoriamente, o professor dizer vamos... Claro está que depois as amizades internas dentro do curso vão, digamos assim, prejudicar a formação de grupos de trabalho no quarto, quinto ou no quinto ano do mesmo curso. Porque, entretanto, formam-se os chamados grupos de trabalho que já vêm de trás e será um pouquinho difícil para alunos de mobilidade ou para alunos internacionais integrarem esses grupos já formados. Eu estou a falar deste ponto de vista porque também é o que os alunos de mobilidade, alguns alunos de mobilidade me dizem quando vêm do estrangeiro. Ou seja, uns deles dizem-me, eu fui colocado
num grupo de trabalho com alunos repetentes, ou eu fui colocado num grupo de trabalho em que só tinha alunos de mobilidade. Não é isso que se pretende, nem é isso que a interculturalidade pretende. Eu creio que, nesse sentido, temos que educar também os nossos professores, digamos assim, os nossos docentes. Sim, sim. Não é? Eu creio que, não sei se está era ótimo. Nesse obrigado, sentido. Mas obrigado, obrigado, professor. A outra questão, por acaso, achei, já não me lembro quem falou nisso há pouco, é que os nossos alunos portugueses, peço aqui desculpa aos que não são portugueses de Portugal, a coisa que mais detestam é quando vão para um país estrangeiro que digam que eles são espanhóis. Portanto, eu creio que nós temos tendência a formar o grupo dos não portugueses e depois temos a tendência também de os associar como se fossem todos pertencentes ao mesmo, digamos assim, são os brasileiros ou são os espanhóis, ou são, temos essa tendência e temos que também nós ser educados para ultrapassar, não é, esses estereótipos que não são, digamos assim, que são culturais, digamos, são culturais, mas e não intencionais. Era a palavra que me estava a faltar. São culturais, mas não intencionais. Está ótimo. Uhum. Obrigado pela resposta. Pode testar aqui. Testa. Aí é só aproximar. Sim, estou completamente de acordo com o que disse a professora Catarina. Acho que formar e informar é sempre muito importante. Há muita falta de informação e muita falta de formação aos vários níveis, dos diversos níveis de ensino, da população em geral e na universidade também, sobre isto, não é? Não estamos a falar sobre as nossas áreas de conhecimento. Há esta preocupação e quem é assim diretor de curso sabe disso, que nós temos oportunidade nas comissões de acompanhamento, nas comissões científicas, nós temos, falamos do que está a passar e surgem problemas e casos e que devem ser tratados deste ponto de vista cultural ou intercultural e que normalmente são tratados como bom aluno, mau aluno, bem comportado, mal comportado, bem educado, mal educado. Portanto, falta uma contextualização e irmos para além do aluno. Podíamos dizer que isto acontece com os outros alunos, pois, a primeira vez que eu, como Presidente do Conselho Pedagógico, fui a um encontro que os alunos começaram a fazer, os estudantes, desculpem, agora estava a usar uma palavra que a universidade não está no glossário, não é? E eu fiquei a saber que só conheço os meus alunos. Na altura era, agora até é só mais a cara, não é? Era da cinta para cima e de frente, não é? Ou seja, o que quer dizer com isto? Quer dizer que eles, como tinham decidido celebrar aquela semana de maio da queima, celebrar isso, o terem finalizado o curso, fazendo uns powerpoints sobre a vida deles, os pais deles, os amigos deles, quer dizer, sentimos terrivelmente mal, não é? Portanto, nós temos, de facto, essa dificuldade. E é preciso formação, informação e intencionalidade. A pedagogia tem que ter intencionalidade. E tudo o que seja romper com o que é o normal, o costume, implica intencionalidade. Implica conflito, que já se falou aqui. Pois. Normal, conflito não é andarmos todos à guerra, não. Não. Conflito é expressão de pontos de vista diversos. Temos tido, não é? Pelo menos no meu contexto, às vezes temos pontos de vista diferentes sobre o que fazer no caso concreto de um aluno, ou de uma aluna, ou de uma estudante, melhor. E é preciso esse conflito, essa discussão, estarmos ativos, sermos ativos e participativos
nessa construção pedagógica. É uma construção pedagógica que temos que fazer. Nós temos que fazer. Isto é uma realidade que não é. Também eu penso que isto é geral, porque a interculturalidade é. As sociedades são interculturais, as instituições são interculturais. Portanto, não é uma mais disciplina, é quase como o digital também. É um outro contexto em que nós vivemos. É outro cenário em que estamos. E que muda tudo. E nós temos que ser formados para isso e estar avisados para isso. Avisado aqui no sentido de fazê-lo intencionalmente, não deixar passar as coisas. Está ótimo. Obrigado aos professores pelo contributo de vocês. Acredito que tenha sido muito útil para quem está a nos assistir, nos escutar, e que as pessoas passem a refletir mais sobre isso, né? Na questão da intencionalidade, na questão de convivência, que é de pouquinho em pouquinho que a gente vai discutindo e debatendo esses pontos para ter menos conflitos e mais integração. Obrigado às professoras. Acabamos aqui o nosso segundo painel. Entramos agora na parte final do nosso evento. Gostaria de agradecer em especial ao iPoint, as Anas, Ana Carvalho e Ana Pauperi. E agora vamos nos sentar para dar... Obrigado. Dar início ao terceiro painel, em que iremos falar da Casa do Mundo, Porto Intercultural. Para me acompanharem neste debate, que eu se calhar sugeria que nos sentássemos todos ali naquele espaço, chamo ao palco então a Maria Cláudia Henriques, que é presidente da Associação Luso-Africana Pontos nos Is e faz parte do Conselho Consultivo para a Interculturalidade. Sim. Chamo também a Alina Dudco, que apresenta a Associação Calina e que faz parte também do Conselho Consultivo para a Interculturalidade. E por último, chamo a Rosilda Portas, que apresenta a Associação Código Simbólico. Deveria estar cá hoje também o Amu, que é o presidente da Associação de imigrantes e amigos luso-árabe, mas por problemas de saúde não pode estar cá, está bem? Por isso, eu vou-me juntar a elas. Pronto, a ideia é nós falarmos do projeto intercultural que o Espaço tem e que se chama Casa do Mundo. Melhor dizendo, antes da Casa do Mundo existe um projeto anterior que se chama O Meu País no Teu. E foi aí que surgiu esta ideia da interculturalidade, em que nós juntamos várias associações, estamos aqui 4 fundadores, mas que somos neste momento 16, ou seja, todas as associações, mais ou menos todas, que estão no Porto e que representam comunidades imigrantes, fazem parte do projeto O Meu País no Teu, que a ideia no fundo era... Dentro do nosso país, recebemos todos os países de uma forma metafórica. Começamos por trabalhar há cerca de 8 anos, mais ou menos, em que nós trabalhamos sempre esta dinâmica das culturas e daquilo que nos une, daquilo que nos separa e como é que nós podemos trabalhar em conjunto. Depois achamos que devíamos nos organizar
E como é que nós nos organizamos? Criamos o tal Conselho Consultivo para a Interculturalidade, que é um conselho que não é deliberativo, não tem entidade jurídica, pertence ao Espaço T, mas que todos fazemos parte e quem entra de novo é eleito por todos. No fundo, há aqui um princípio participativo e de decisão coletiva. Nesse Conselho Consultivo, nós reunimos, antes da pandemia, reunimos mais ou menos de 2 em 2 meses, agora reunimos de 3 em 3, em que o objetivo é nós podermos falar, refletir e, no fundo, acima de tudo, pensarmos o trabalho coletivo de todos, sem pensarmos em etnias, em diferenças, mas sim em pontos comuns que nos unem e que podemos fazer coisas interessantes. Dentro desses projetos, nós já fizemos congressos, tertúlias, debates, temos a Festa da Interculturalidade na cidade do Porto, que acontece todos os anos, tirando este último ano por causa da pandemia, em que no fundo também é uma mostra daquilo que todas as culturas fazem em termos artísticos, culturais, e que mostramos à comunidade e à cidade. Ultimamente, nós tínhamos este sonho da Casa do Mundo, que era um sonho que já existia há bastantes anos, e a ideia era, no fundo, num espaço, porque ele já existe, na Rua do Sol, estas associações também poderem ter espaço para as suas atividades. E então, este espaço acontece na Rua do Sol, em que as várias associações, se quiserem, podem praticar as suas atividades. Temos, por exemplo, uma associação, a Associação Calina, neste momento não tem nada, já teve dança, mas temos, por exemplo, uma associação, temos cursos de português para estrangeiros, temos atividades, ou seja, cada associação faz daquele espaço o seu espaço, sendo que é um espaço coletivo, gerido pelo Espaço T, mas que no fundo acaba por ser um espaço de todos. No final, isto só para contextualizar de uma forma rápida aquilo que foi este percurso. Nós, a nossa sede está na Rua do Vilar e tinha uma casa mesmo ao lado que pertencia à Junta de Massarelos e fizemos um trabalho conjunto e tentámos pedir à Junta para nos cederem aquele espaço. Foi acordada essa situação e surgiu então a verdadeira Casa do Mundo, que ainda não está inaugurada porque só tem 2 meses de protocolo, e essa casa será um bocadinho a Casa do Mundo, no sentido da metáfora, não é? Mas no sentido também da realidade, que será um espaço gerido pelo Espaço T, mas que todas estas associações vão ter lá um espaço para receberem a correspondência, se quiserem, para poderem enviar e-mails, para poderem ter o seu mini escritório, para poderem fazer as atividades culturais de cada uma delas, claro, gerido para tudo poder acontecer no mesmo espaço, mas para além das atividades individuais de cada um, queremos também fazer atividades em conjunto. E abrimos à comunidade, quer sob a forma de exposições, de colóquios, de tertúlias, e também temos uma ideia, até porque lá tem um refeitório pequenino, mas podemos também ter um mini-restaurante do mundo, não é? Por exemplo, temos aqui a Cláudia a cozinhar pratos de Angola, ou temos a Alina a cozinhar pratos dos países do leste, ou a Rosilda do Brasil. Por isso, este mais ou menos é o nosso projeto. Estamos um bocado atrasados, por isso eu iria passar a palavra às minhas colegas. Vou passar primeiro aqui à Alina, porque ela vai ter que sair. Por isso, Alina, se quiseres falar um bocadinho do que é a tua associação e depois o que é isto para ti, a Casa do Mundo, e o projeto que nós temos em conjunto. Muito obrigada pelo convite, muito obrigada que tenho esta oportunidade para abrir primeira das associações para falar exatamente disto. Primeiro, queria lhe chamar a atenção que nós, imigrantes, primeiro tínhamos que aprender o português, que hoje aqui na sala temos todos aqueles que já são que falam português e são da língua, são mesmo portuguesa. No nosso caso foi um pouco mais aplicativo, tínhamos que nos esforçar primeiro para aprender e só depois que nos desempenhar no campo, assim chamado.
Associação, sou fundadora e presidente da associação. A associação existe desde 2006, mas reconhecida desde 2008. Por isso, temos uma história muito grande relativamente a isto. A associação consegue abranger mais de 10 nacionalidades, por isso o nome em si está a dizer que é a Associação dos Imigrantes Leste. No fundo, são nacionalidades e poucos de cada, e se me permite, com todo respeito de cada uma das nacionalidades, mas não justifica que seja muito dividida por poucos para fazer uma associação. Esta questão foi levantada mesmo na altura quando houve iniciativa de uma associação e nos foi sugerida para fazer exatamente uma casa de leste, onde havia aqui, podíamos nos enquadrar em vários departamentos, se me permite, já depois dentro da associação, dividir pelas nacionalidades. Porque eu estou a ameaçar isto? Porque exatamente aquilo que está agora, hoje em dia, e lhe dou muitos parabéns por causa disto, porque é um caminho muito longo para conseguir chegar a este ponto. Muito obrigada ao espaço de e a ti como representante da associação e toda a sua equipa que está atrás disso, que conseguiu fazer exatamente, no fundo, isto é uma casa dos imigrantes com vários departamentos dentro. Que isto é como se fosse um grande apartamento com vários quartos. E eu estou a ver isto exatamente por este prisma. E onde estava a dizer agora ao bocado de Jorge, que é cozinhar, fazer, jantar, exatamente aquilo que estamos a fazer do dia a dia. Isso que é uma vantagem de este tipo de casa. E eu gostaria de vos chamar a atenção ao símbolo que foi feito aqui, a casa do acolhimento. Se vocês vão ver bem, o símbolo é como se fosse um homenzinho a abraçar uma casa. Mas também tem outro símbolo, se vocês vão alargar um pouco a imaginação, vão ver assim um penteado de uma avózinha e a boca é vermelha e falta só os olhos, é que já é uma pessoa bastante pensadora, já sabe aquilo que quer e está nos guiar pela vida. Dizer, olha, faz assim, faz assim, já sabe que é assim, com um bastante juízo do percurso da vida que conseguiu fazer. Por isso, ainda bem que existimos, se me permite, com toda a modéstia, nós que estamos aqui a enfrentar estes caminhos com muita dificuldade para dar a todos os imigrantes, para todos os estrangeiros que vêm cá. E, aliás, aqui queria abrir umas parênteses no sentido de o Portugal, com todas as coisas que foram faladas há pouco tempo, acho que em todas as famílias existe um dia mais simpático, menos simpático, mas o Portugal merece de ser destacado no campo de enquadramento do imigrante na vida cotidiana, na vida do trabalho, para se manifestar em todos os ramos onde é possível. Onde eu quero chegar? Mesmo com uma determinadas habilitações de profissão, ou literária, ou em outro domínio, e ele é capaz, eu estou a falar dos meus, estou a defender os meus, é capaz, hoje em dia, de estar bem na sociedade. E fico contente, exatamente como estou a participar em outras reuniões, onde estamos bem vistos, quando dizem de onde é, e nós estamos a destacar o nosso país. Ah, sim, sim, eu conheço, eu também tenho um vizinho assim, ou uma vizinha, ou um amigo. Isto é um critério fantástico que fomos assimilados, em bom sentido desta palavra, na sociedade portuguesa. Muito obrigada, Jorge. Muito obrigada.
Eu esqueci-me de dizer que a Lina é advogada e é uma mulher de garra, porque consegue manter a associação dela de pé, e isso tem sido muito, muito importante para a comunidade das pessoas que vieram dos vários países de leste. Por isso, passava agora, até fico na dúvida, mas pronto, não te importas, Rosilda, passava à Cláudia, que é uma verdadeira mulher do mundo. Não, agora já está, Cláudia. Obrigada. Podes. Mas... Ok. Eu vou tirar a máscara aqui, é melhor. Senão, não nos vemos. Muito boa tarde a todos e muito obrigada por me darem esta oportunidade de apresentar a Associação Luso-Africana Ponte Nosis. A Associação Luso-Africana Ponte Nosis é ligeiramente mais nova que o Espaço T, mas há já 20 anos que trabalhamos juntos. Normalmente o Espaço T, em situações difíceis de integração, tem propostas de ocupação de tempo livre, de prática de atividades artísticas à escolha da pessoa, e a Ponte Nosis fazia outro tipo de apoio mais material. E, quer dizer, podemos enumerar uma dezena de pessoas que receberam apoio das duas instituições nos anos que foram correndo. A Associação Luso-Africana Ponte Nosis nasceu no bairro São João de Deus, um bairro maldito da cidade do Porto. Dizia-se na altura habitado por ciganos, verdianos e outros pretos, e as pessoas, portanto, que lá viviam em muito más condições, perceberam a certa altura que deveriam juntar-se para fazer alguma coisa por uma vida melhor, e criaram a Associação Luso-Africana Ponte Nosis. Ao contrário de muitas outras associações de imigrantes, não fizemos muito a cultura e a história, como já se falou aqui hoje, de um país, porque a associação é luso-africana e, portanto, não está restrita a uma cultura ou a um país. Tem para cima de 1 milhão de sócios, muitos são da América Latina, muitos são de várias Áfricas, e a grande maioria é dos PALOPs, naturalmente, dos países africanos de expressão portuguesa. Um dos pontos-chave, digamos, eu gosto de dizer que a Associação Ponte Nosis tem sido sempre, de certo modo, fundamentalista a respeito da educação. E então sempre fizemos acompanhamento escolar dos filhos dos nossos sócios, naturalmente dos nossos sócios. E até hoje fazemos esse acompanhamento escolar. Acontece que hoje a doutora Cláudia Costa falou em dois meninos que falavam inglês e que a professora não gostava de atender porque não conhecia o inglês. Quero dizer daqui à doutora Cláudia Costa que a Ponte Nosis podia ter ajudado e pode sempre ajudar quando surgirem situações desse género. Outra coisa que eu gostava de dizer sobre os mediadores interculturais é que, na realidade, é o que se pode, não é? Está-se a dar muita importância aos mediadores ciganos e acho que relativamente pouca aos mediadores de outras etnias. Acontece-me muitas vezes entrar num estabelecimento comercial e sair explicando ao gerente que tenho um sapo na montra e que eu sou cigana.
Acho que é qualquer coisa que nós todos devíamos fazer. E basicamente é tudo o que tenho a dizer sobre a Associação Ponto Nos Is. Fazemos comida de todo o mundo, receitas de vários países, não temos uma cultura associada a um único país, já que recebemos migrantes de qualquer origem. Mais um ponto importante na questão da Associação Ponto Nos Is é que, apesar da existência da ESALAM, e eu não quero aqui incomodar o nosso colega ausente, que é o Amor, apesar disso, talvez noutros tempos, agora menos, as mulheres marroquinas recorriam à Ponto Nos Is porque tinham pouca voz na associação deles. E acho que é tudo o que eu queria dizer sobre a associação. Não queres dizer nada sobre a Casa do Mundo? Ai, claro que quero dizer, a Casa do Mundo. A Casa do Mundo é o grande sonho do Jorge e de nós todos, porque é um lugar onde se pode apresentar cultura, venha ela de onde vier, seja gastronomia, seja artesanato, seja arte, seja música, seja poesia, seja canto, seja dança. Portanto, é um lugar realmente que vai dar muito que falar na cidade do Porto. Obrigada, Cláudia. E então, por último, passo à minha colega, a Rosilda, que é socióloga e a presidente da associação. Boa tarde a todos. Começo por agradecer pelo convite. É sempre bom termos essas oportunidades, né, para falarmos do nosso trabalho. Ao contrário, penso que da maioria das pessoas que aqui estão, eu nasci num lugar muito privilegiado, no sentido que, desde as minhas primeiras memórias, eu convivi sempre com pessoas dos mais diversos países. Para mim, conviver com... Eu tinha turcos, portugueses, espanhóis, japoneses. Isso, para mim, era a coisa mais natural do mundo. Eu venho de São Paulo. Eu cheguei ao Porto há 41 anos atrás. E foi difícil. Para muitos de vocês, é quase que um exercício, não é? Impensável saber o que era o Porto, Portugal, não era só o Porto, né? Mas Portugal, há 41 anos atrás. E quando eu precisava de ver essa multidão mais diversificada, eu ia a Lisboa, né? Porque era onde a gente encontrava algumas pessoas. Entre as diversas atividades que eu fui exercendo, durante muitos anos, eu promovi, apresentei espetáculos, fiz parte da história da rádio desse país, porque transitei das rádios piratas para as rádios oficiais, e aí já estava aquele sonho que eu sempre tive de divulgar o meu país. Eu vivo em Portugal, eu gosto de Portugal, não é? Mas ainda ontem me perguntaram isso e a minha resposta é sempre a mesma. Eu sou brasileira. Eu sou uma brasileira que vive em Portugal, uma brasileira que tem netos brasileiros, mas as minhas raízes estão lá. E eu tenho um orgulho enorme da minha terra e este orgulho foi crescendo cada vez mais. E eu fui criando um sonho que depois tomou forma alguns anos atrás, na faculdade, na FLUP, quando eu voltei para fazer sociologia, e então juntamos um grupo de sociólogos, né? E no dia seguinte, eu ter completado 60 anos, nós fundamos a Código Simbólico, Código Simbólico Associação Sociocultural. E por que a Código? Porque na Código nós queríamos abranger todos os códigos possíveis, de todas as culturas. E a associação foi criada no intuito desse, de partilhar culturas.
Nós somos uma associação brasileira registrada no Itamaraty, mas não é assim que nós agimos. Nós somos uma associação do mundo. Estamos abertos para todos. A ideia é partilhar a nossa cultura e ver as outras, não é? Porque é preciso cultivar, é preciso ensinar a vermos, a ouvirmos, a perceber. Há pouco o Luiz dizia que agora já vive como português. Parabéns, porque eu conheço brasileiros que estão aqui há 20 anos e que querem continuar vivendo como se estivessem no Brasil, não é? Querem comer só comida brasileira. Não, nós precisamos conhecer as coisas. E esse foi um serviço que nós fizemos sempre. Com a chegada dos estudantes, no princípio, nós criávamos grupos e íamos ensiná-los a fazer as compras, a traduzir, né, o português, o nosso português, para o português daqui, né, porque há diferenças, não é? Então, ensinar a fazer compras, as coisas mínimas do dia a dia. Naquela altura, eu acho que funcionava um pouco como mãe, agora é mais como avó, né? Mas eu vou acolhendo os jovens, e eu gosto muito de trabalhar, principalmente com os jovens, porque se a Código nasceu de um sonho meu, é um sonho que já foi se espalhando e que eu espero que as gerações vindouras continuem a sonhar esse mesmo sonho. E, por falar em sonhos, né, nós tivemos um evento em 2008 e eu estava conversando com o Jorge, e o Jorge estava encantado com a Casa do Mundo, porque ele havia visto aonde? Na China, não foi, Jorge? O Jorge viu a Casa do Mundo e seu sonho, o Jorge sonha mais do que eu. E o Jorge queria já criar a Casa do Mundo. Eu disse, Jorge, vamos primeiro reunir as associações, vamos tentar, né, não repetir as ações, mas somarmos, e daí nasceu, não é, o CCI. Nós achávamos que íamos partir logo para casa, não foi assim. Tem sido um percurso, não é, passo a passo. Nós fazemos muita coisa em comum. A Código não tem sede, nós temos uma sede nominativa, né? Porque eu costumo dizer, nós somos itinerantes. E o que é que nós fazemos? Aproveitamos o espaço T, que tem instalações belíssimas, não é? Então está lá tudo prontinho. E agora nós estamos eufóricos com a criação da Casa do Mundo, tem muito trabalho, precisamos da ajuda de todos, precisamos da ajuda dos artistas, não é? Porque isso será fundamental. Mas eu creio que é mais um passo para darmos, para integrarmos todos, respeitando a individualidade de cada povo, não é? Respeitando os seus usos, os seus costumes, querendo aprender com eles. Eu terminei um curso agora, foi cerca de 9 meses, que foi dado pelo pessoal da Fundação Aga Khan, chamava-se Percurso, e foi ensinado realmente as pessoas, normalmente eram assistentes sociais, pessoas que lidam com os refugiados e tudo, e o que nos foi ensinado, acima de tudo, foi esse, treinarmos o nosso olhar para ver o outro, não é? Porque chega um ponto em que nós achamos que nós podemos ensinar. Antes de ensinar, nós temos que aprender, não é? Então, é preciso, repito mais uma vez, ouvir, olhar, procurar entender e depois partilhar. Acho que é isso. Muito obrigada. Isto foi uma pequenina amostra daquilo que nós somos. Imaginem isto com mais de 16 pessoas. E o que eu acho que é interessante no Porto é isto ter acontecido por quase geração espontânea, ou seja, não foi nada planeado, mas acima foi tudo feito com amor e com vontade de nos julgar o outro e sentir o outro. E o que é muito interessante nos nossos encontros, mesmo tanto afastados, por exemplo, durante a pandemia, quando nos encontramos, sentimos que estamos juntos, não é? E perceber isto, que no início não era fácil, sei lá, como dizia a Cláudia, as mulheres marroquinas são muito mais fechadas, os homens marroquinos é que decidem, mas podemos partilhar trabalho com mulheres de outros países, com homens marroquinos, com pessoas de Bangladesh, com pessoas da Rússia e agora também com os refugiados, que também estamos a receber, porque realmente há muitos níveis de situações, não é? Há pessoas que vieram para o Brasil como a Rosilda por opção, sim, mas há outros que estão a chegar por necessidade. E então, eu acho que este espaço
esperamos nós, venha a ser um espaço, acima de tudo, a casa das associações de refugiados, de imigrantes, mas acima de tudo um espaço de confluências de culturas e de respeito por todas elas. Por isso, acho que é isto que queríamos dizer. Se tiverem alguma pergunta a fazer, se não... Agora é na Rua do Vilar. Sim. Pronto, neste momento isto funciona com as associações que existem, não é? Se calhar o ideal é, se algum aluno quiser nos contactar, venha ao Espaço T, que está à beira da Casa do Mundo, que é na Rua do Vilar, número 54, E pede para falar, se calhar, com o Lionel, que é a pessoa que faz a ponte e que está ali, não sei onde é que ele está, mas está ali ao fundo, e que é o coordenador deste projeto. E pronto, e depois, se ele for uma pessoa que tenha vontade de conhecer pessoas da sua cultura, há a associação que pode servir de referência. Se quiser, pode fazer atividades nossas. Pronto, no fundo, depois, cada caso é um caso. O que eu acho que tem sentido também muito interessante é que eu acho que assim ninguém sabe nada ou tudo, mas juntos podemos saber mais um bocadinho. E eu acho que esta força que criamos juntos deu-nos muita mais força, não é? E pronto, eu noto ultimamente, por exemplo, muitos trabalhos de investigação de pessoas que precisam de falar com imigrantes, famílias de imigrantes. Por exemplo, temos agora um pedido de trabalhos de narrativas de histórias de vida de famílias de imigrantes, e recorrem já ao Espaço T porque sabem que nós somos quase, entre aspas, a base de dados das associações de imigrantes no Porto. Então depois o que nós fazemos é partilhar pelos nossos colegas e depois eles aderem ou não. No outro dia tínhamos uma entrevista de um jornal que queria fazer reportagens sobre várias famílias de imigrantes, então contactam-nos e nós, no fundo, é como se fôssemos um coletivo que tem mais força do que se calhar se tivéssemos cada um na sua casa ou na sua associação. Mas pronto, isso é fácil. Pronto, se alguém quiser nos contactar, ou procura o nosso Facebook, não é? Espaço T, ou então bem lá à Rua do Vilão. Está bem? Neste momento, é assim, a Casa do Mundo ainda existe de uma forma real, não é? Mas, ou seja, as associações têm a chave de onde está a Casa do Mundo atual e vão lá quando querem fazer as coisas mediante um planeamento. A futura Casa do Mundo, essa sim vai exigir outra dimensão, porque será mesmo um espaço aberto de manhã à noite com atividades programadas e iremos precisar de voluntários, de certeza. Sim, sim. Isso que eu ia dizer. Já está agora. Eu agora falo especificamente em nome da Código, não é? A Código precisa sempre de muitos voluntários, porque nós não temos meios, não só todo o nosso trabalho é feito com voluntários. Um dos trabalhos que nós temos fazendo, e é preciso dar conhecimento desse trabalho à Câmara do Porto, é que nós estamos no Convento de Francos, que é um convento que esteve fechado durante muito tempo na zona de Francos, não é? E que agora há uma associação que abriu e nós temos uma parceria, por enquanto nós temos a oportunidade de lá estar. E esse ano, principalmente, nós estamos ali para ajudar a comunidade, e não só, não é? Nós abrimos mesmo na época de pandemia, quando ainda as portas não podiam estar abertas, mas nós fomos abrindo assim muito devagarinho, principalmente para socorrermos as pessoas com agasalhos. Nós tivemos um inverno muito rigoroso, não é?
E então nós aceitamos doações. A semana, no princípio do mês, nós, tudo que é aquilo que a gente tinha, nós enviamos para a junta de Ramalde, mas agora nós já temos outra vez um estoque muito grande e não temos possibilidade de estocar as coisas durante muito tempo. A gente recebe as doações, e eu estou falando de tudo, roupas, utensílios para casa, às vezes temos móveis, nós já chegamos a montar casas completas. Agora não temos tanta coisa. A gente mantém as coisas durante um mês e depois procura, né, uma organização que seja maior do que a nossa e passamos as coisas. E depois nós precisamos de várias atividades, temos lá espaço, nós queremos dar workshops, né, principalmente para a comunidade, porque é uma comunidade carente, carente nesse sentido de partilhar cultura, de criar, né, mais solidariedade. Então, quem puder, e principalmente os estudantes, né, que têm algum tempo, por favor, contatem a Código, está lá o Facebook, né, e nós agradecemos, e muito. Pois era isso mesmo que eu ia dizer. Sobre pessoas que queiram ser voluntárias, ou isso, o que nós fazemos é depois divulgar junto dos colegas, se querem ser voluntários de alguma associação. Não é? E pronto, foi, no fundo estamos em sintonia. Pronto, então, damos por encerrado. Obrigado a todos e até breve.